Fala galera que se liga na resenha, estamos ao vivo direto do estádio do Iguaçu em Santa Felicidade para mais um jogo da quarta Copa Curitiba, quarta rodada da Copa Curitiba Série B, já com imagens da equipe do Esquadrão da Bola ao fundo ali, placa dos seus apoios, também do nosso lado esquerdo daqui de transmissão. A equipe do Santa Felicidade ali também no seu aquecimento, se preparando para o início do jogo aí na tela das imagens do Carlos, assessora da equipe no aquecimento. Dentro de instante aí teremos início deste jogão de bola aqui no estádio de Santa Felicidade. Vamos preparar a nossa tela, últimos detalhes ali. Lembrando que não teve o jogo da manhã, a equipe do La Classe e o Operário, né, Fazenda Rio Grande, acabou não tendo realizado seu jogo aí devido ao mau tempo aqui na capital paranaense. Agora sim, na parte da tarde, já a chuva deu aquela trégua, né? E a bola vai rodar aí pela quarta rodada da Copa Agora sim, estamos aí já com imagens do estádio de Santa Felicidade, a casa do Iguaçu, para um grandão, grande jogo aí da Copa, indo pela quarta rodada da Copa Curitiba Série B. Já no gramado ali o nosso resenheiro de plantão, Adriano, imagens do Carlos Assessor, vendo ali a equipe do Esquadrão no aquecimento. A gente está preparando a nossa tela aqui também para ter o dentro de alguns segundinhos a gente está de volta. Né? Agora sim, tudo ok. Então, uma boa tarde a todos. Agora sim, com a tela tudo ok, já com as logos das equipes na tela. Vamos direto e reto do gramado. Aquele bom boa tarde para o nosso resenheiro de plantão, Adriano Ferreira. Boa tarde, garotinho. Boa tarde, Pereira. Boa tarde a galera que está ligadinha aí através da resenha com o Pereira. Hoje, domingo, dia 12 de março, já está voando aí o ano, né? Daqui a pouquinho, às 13h30, estava marcado, né? Mas vai se atrasar um pouquinho. Essa quarta rodada da competição MK Eventos da Copa Curitiba Série C. Se o seu Carlos conseguir pegar a imagem, eu estou aqui com o novo técnico, né? Novo técnico da temporada aí do Esquadrão da Bola. Na equipe, como se diz, né? Mista, mas é a equipe livre do técnico Harrison. De sua presidência ali, né? O casal 20, aí, o Nixon e a
E a... Agora fugiu o nome dela, porque ela não veio, né? É, é essa mesmo. E vamos saber então, de pronto e reto, do técnico Harris aí, como que ele preparou a sua equipe para esse jogão de bola aqui no estádio do Iguaçu, frente à equipe do Santa Felicidade. Bom dia e prazer em conversar primeiramente com você, Harrison. Bom dia a todos aí que estão acompanhando essa transmissão. Então eu, nesse domingo maravilhoso, eu vou começar aí uma nova carreira, um novo desafio, frente agora à equipe do Santa Felicidade. Montei o time de um jeito que, da mesma forma que o Santa Felicidade joga, para nós tentarmos embater eles aqui dentro e vamos para cima, vamos para cima. Eu acabei de ver a Dani agora ali. É um jogo difícil, né? Na rodada passada, frente à equipe do Odiados. O que faltou? Claro, normalmente o pessoal fala que falta o gol para vencer, mas o que faltou, além dos gols, para sair com a vitória? Foi o jogo até aqui mesmo, né? No Iguaçu, né, Rezo? É, na verdade é assim, ó. Foi um jogo bem atípico do nosso time, que não estava preparado para uma equipe tão retrancada, né? Que eles entraram com a proposta mais defensiva. Fomos para cima, tentamos ao máximo, tivemos quatro bolas na trave. O goleiro deles foi eleito, né, por mérito total, destaque da partida. Mas hoje eu garanto que será diferente. O nosso time tem uma proposta muito boa hoje. O time do Santa Felicidade também é um time que deixa jogar. E vamos para cima. Aproveita que a galera está acompanhando ao vivo e manda uns abraços aí, principalmente para tua esposa, filhos, enfim, aproveita e manda um abraço aí, fala o nome delas aí. É, eu queria mandar um abraço então para minha esposa, Nicole, para minhas duas filhas, a Beatriz e a Júlia, que eu amo tanto, e a minha família. Show de bola, valeu, Harrison. Agora vamos falar com o presidente aí da equipe do Esquadrão, o Nixon. Muito conhecido pela galera do futebol amador aí de Curitiba e região metropolitana. Nixon, confiança no novo técnico, o que que espera aí você como presidente aí da equipe do Esquadrão comandado pelo Harris? Bom dia. Aliás, boa tarde, desculpa. Boa tarde aí, o pessoal da resenha aí. Excelente trabalho. Estar com vocês aqui hoje. Tá correspondendo, estou muito satisfeito com o trabalho dele. Sobre a gente pega o melhor, né? A gente já vem de 8 jogos sem perder, contando com os amistosos e 3 pela competição. Hoje vamos estar com uma partida com algumas ausências, sem o nosso zagueiro que está se recuperando da lesão do último jogo, Marcelo Ferrari, até abraço, logo logo vai estar com a gente. E coisas do futebol que só acontecem, né, Adriano? Mas confiante no grupo que a gente tem aí, que vai suprir as ausências e fazer um bom jogo contra uma excelente equipe que é o de Santa Felicidade. Você falou em off, Nixon. Tem um atleta aí que vai ser logo logo o papai aí também, né? Não, vai ser não. Vai ver se chega antes do final do jogo. Já é parabéns ao Vitor, que a esposa dele entrou em trabalho de parto, nasceu uma menina com 3 quilos e pouco. Então, pai coruja, né? A gente é o nosso camisa 9. Numa dessas que consiga chegar antes do final do primeiro tempo, mas se não vir, tá, tem que curtir a filhona mesmo lá. Até serve de um incentivo aí dos atletas aí, né, vencer a partida aí para o Vitor e principalmente para sua filha. Parabéns aí ao Vitor e bem-vindo. Se não é pai, bem-vindo à família dos pais. Não, já tem um menino novinho, então agora vai ter um casalzinho. Isso serve de ânimo. Tanto a conversa nossa da semana no grupo, Adriano, era trazer a vitória para o Marcelo Ferrari, que o pessoal tem uma estima muito grande por ele, e agora pela nova criança que nasceu. Então, estamos servindo, usando essa tecla aí de trazer essa vitória para eles. Vamos aproveitar que a gente tem um tempinho, né, ainda vago, ainda que decorrer do tempo, que o pessoal do Santa entrou no vestiário. Resumidamente, o pessoal, os parceiros, porque aqueles que ajudam esporadicamente são poucos, né? Mas aqueles que são parceiros ali, que do início ao fim estão apoiando o esquadrão, aproveite esse momento aí e fala deles aí, Nico. Bom, pessoal, sobre parceiros, eu sou bem franco. Eu falo, na transmissão hoje a gente tem ajuda do Everton Amaral, do Chaveiros Curitiba 24 horas. Um chaveiro, um chaveiro, um apoiador anônimo, certo? E o soldado Ziz. Correto nessa partida de hoje. Mas os nossos parceiros é o Bola Grill
e o Onix Supermercado do Ronaldo, Chaveiros Curitiba, Soldados Isa, Jefferson Gomes, que trabalha como repórter esportivo, já que vocês conhecem, da Rádio Cidade Curitiba, e dos Estados Unidos, lá o Mário Ferreira, que está apoiando a gente aí. Show de bola. Valeu, Nixon. Bom jogo para vocês aí. Obrigado. Desculpa se eu esqueci de alguém. E mandar um abraço para minha filhona que está assistindo o jogo, que não veio hoje, a Agatha. Pai te ama, filha. Show de bola. É com você, Pereira. Show de bola aí. Meu parabéns aí. O meu abraço também a Agatha aí, que está lá acompanhando a resenha. Deixa eu mandar aqui um recadinho. Manda aqui na transmissão a sua resenha. A Agatha aí, que sempre está... A Agatha. Que você teve que estar junto com a equipe do Esquadrão, junto com a mãe, com o pai, então com todo o elenco aí. É o mascote do Esquadrão da Bola, a Águia aí do Esquadrão da Bola, hoje não veio aqui. Sempre está aqui na resenha, sempre faz parte dos microfones também da resenha, né? Esse ano poucas transmissões da resenha do Esquadrão, começando agora, mas com certeza vai muitas transmissões, vai ter bastante chance aí para a Águia vir aqui nos microfones. Sempre o Adriano entrevista a Águia aí nas transmissões da resenha. É, o jogo ainda não teve... Aí nisso, tá esperando o trio de arbitragem, já está no gramado, esperando também ali a equipe do Santa Felicidade entrando do nosso lado esquerdo. Vamos rapidinho com o intervalo aí, já a gente volta aí para o início desse grande jogo de bola aí, pessoal. Estamos com imagem de volta no gramado, na nossa tela aí o Adriano Ferreira, agora com o atleta da equipe do Santa Unidade. É com você a preferência, Adriano. Valeu, Pereira. Vamos agora falar com o jogador aí da equipe do Santa Felicidade, o João, mais conhecido como Orelha. Como que vem a sua equipe para esse jogão de bola frente à equipe do Esquadrão? E aproveita e manda um abraço pra galera aí que você conhece, lá da onde que você falou em off pra mim. Boa tarde, Yuri. Boa tarde, satisfação, né, a todos aí que estão nos assistindo. Nosso time vem focado, cara, vem pra briga, né, apesar de alguns desfalques aí durante a semana, excesso de jogos, mas a gente tá preparado aí, né, aproveitando o momento aí, realmente quero mandar um abraço pra galera lá do Amazonas, lá de Manaus, da minha terra, Careiro Castanho, tá bom? Aí mandar um abraço pra minha mãe, Eliane, meu pai Jair, Dozane aí, Smiley, né, dizer que tô com muita saudade. E em relação ao jogo, hoje a gente espera fazer um bom resultado, né? A gente vem de vitórias boas e a gente vai trabalhar para isso. Diga uma coisa, o pessoal ali é só zoação fora do campo ali, porque dentro de campo o negócio é sério, né, com você. Principalmente com você, né, Yuri? Ah, é sério, né? É toda uma cobrança aí. Hoje eu disputo a artilharia junto com o Kanak, que é da nossa equipe também. Eu tô com 5 gols, né? E a gente procura sempre fazer o melhor dentro de campo. Fora de campo, a resenha aí é liberada. Diga uma coisa, e o presidente? O que você tem a falar do presidente aí do Santa Felicidade? Ah, é um carinho imenso, né? O Boruca aí, a gente até tem um apelido carinhoso que eu chamo aí de crocodilo, né? Brincadeira. Mas me acolheu bastante aí e espero dar bastante resultado pro Santa. Valeu! Palavra dele, Orelha. É com você, Pereira. Show de bola, garotinho. Valeu aí pela entrevista. Últimos detalhes, pessoal, assinando a súmula aqui agora a equipe do Santa Felicidade. Vamos dar aquele boa tarde já pro nosso resenheiro de plantão, nosso narrador hoje, o Fabrício Carvalho. Boa tarde, garotinho! Boa tarde, Pereira. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando. É com muito prazer que estamos aqui direto do Campo do Iguaçu,
para esse espetáculo de bola desse domingo, um tempo mais atípico aí, mais curitibano, né? Aqui do bairro de Santa Felicidade. Esse final de semana foi um pouco diferente aí das últimas semanas, que tinha trazido aquele calor imenso aí para a cidade, para a capital do Paraná. E hoje sim, vivenciando aí mais o nosso clima e o nosso tempo aí. Hoje eu até tirei um agasalho do armário aí para poder fazer esse espetáculo de bola que vamos dar aqui nesse domingo de tarde. Show de bola, garotinho. Já você vai pegar o microfone definitivo aí para transmissão. Ele que é o Fabrício, que vai ser nosso narrador resenheiro de plantão hoje. Aproveitar e mandar um abraço para a galera que tá mandando recadinho no nosso Facebook aí. Estamos com 50 pessoas ao vivo. É o Xavier Marques ligadinho, o Alex da Silva, eu já sinto, ligadinho. O Wellington da Silva também ligadinho. O Alex mandando aquele abraço pro Pereira. Valeu, garotinho. Legal. O Wellington, fala, rapaziada, não sabem como ficou os jogos do Grêmio Tamandaré. Ainda não recebi informações, mas já a gente vai ter informações de todos os jogos que aconteceu. Alguns jogos foram adiados aí devido ao mau tempo na capital, mas a gente vai passar as informações dos jogos da Série A, da Série B, da Série C. Também contar um pouco da estreia do quarentinha da Copa Curitiba, que vai ter o início já no próximo final de semana também. Então, tem bastante novidade aí pra vocês. Já vamos mandar recadinho. O José Laurindo Mendes ligadinho aqui, o Hermes Cavaleiro também ligadinho. O Luciano Sabino, top, tá ligadinho. Pessoal com o Laurindo, que é lá da Fio de Ferro também, curtindo a resenha, show de bola, mandando aquele boa tarde resenha, Pô Esquadrão, Anixa, Dani, Cortez, abraço a todos, 10, show de bola, garotinho. O Zanilda Rochinski também vai estar provavelmente no próximo sábado lá em Porto Amazonas, na estreia da Copa de Romarido. A Zanilda Rochinski sempre fazendo parte aqui das transmissões da resenha. Marcelo Ferrari também, bora Esquadrão, infelizmente não estarei em campo hoje devido à lesão no joelho no último jogo, mas estou aqui de Santa Catarina torcendo pela nossa vitória. Ele da equipe do Esquadrão da Bola. Dona Rosângela Zuber também dando aquele boa tarde. Boa tarde, dona Zenilda. Dona Rosângela Zuber sempre fazendo parte da transmissão da resenha hoje aqui acompanhando. Hoje não tem jogo do Viracopos, ela vai acompanhar os outros jogos aqui pela resenha companheira. Show de bola. O Marcos chove pra cima, Esquadrão. Infelizmente hoje não estarei presente. Mais um aí dando aquela resenhada, não presente. As equipes hoje mesmo com alguns defalques, né? Atletas com lesão. O Esquadrão também quer dar os parabéns aí, o atleta que foi pai hoje, né? Então, tá no hospital aí. Então, desejamos aí felicidades e muita saúde pro neném que chegou na data de hoje aí. Então, meus parabéns. Né? A gente viu pela informação por cima. É o Vitor Pereira. Vitor. É isso aí. O Adriano pode completar aí, Adriano. Parabéns aí pelo nascimento do filho, né, Adriano? Show de bola, vou. Tivemos mais alguma tranquila, deve estar já tá no centro do gramado. Tiver alguma resenha, alguma coisa aí pra, com você. Já vou passar o microfone pro Fabrício Ferreira aí pra comandar a jornada, Adriano. Beleza, aqui a equipe do Esquadrão tá fazendo aquela oração, né? Aquele grito de guerra ali. E do lado esquerdo aí acompanhamos aqui já do Santa Felicidade, tudo pronto, aguardando o início da partida. Vamos pra foto oficial. Já preparando para a foto oficial das duas equipes, a equipe do Esquadrão ao fundo, agora ali a equipe do Santa Felicidade também preparando a sua faixa de apoio, colocando ali para a foto oficial da equipe do Santa Felicidade. Já vou colocar na tela aqui. Esperar ali, se posicionando para a foto oficial, esperando ali. Ô Pereira. Fabrício?
Pois não, Adriano. Vamos para as escalações daí das duas equipes? Por favor. Vamos lá, então. A equipe de Santa Felicidade entra com o número 1, Marcelo. Bad 2, Matheus 3, Marlon... A escalação é com você, Adriano. Vamos retomar, então. Vamos lá. A equipe de Santa Felicidade entra com Marcelo, número 1, Bad 2, Matheus 3, Marlon, meia dúzia, Alan 13, Shed 7, 8, Fux, Rodrigo 10, Kanak 19, Orelha 21, 9, DDR, número 1, Marcelo, 2, Dead, 3, Matheus, meia dúzia, Marlon, 13, Alan, 7, Shed, o capitão da equipe, 8, Fux, 10, Rodrigo, 19, Kanak, 21, Orelha, DDR. Esses são os 11 da equipe do Santa Felicidade. A equipe do Esquadrão da Bola entra em campo com o número 1, Alessandro, 2, Talisca, 16, David, 15, Marquinhos, 5, Naum, 10, o capitão da equipe, Maranhão, 20, Sidorf, 18, Thiago, 7, Lucas, 22, Rafael. Repetindo, número 1, Alessandro, 2, Talisca, 16, David, 15, Marquinhos, 5, Naum, 10, Maranhão, 20, Sidorf, Thiago, Lucas e 22, Rafael. Ok. Muito bem. O esquadrão está aqui fazendo a última anotação aqui com o mesário. Já já vão ser solicitados aí pelo trio de arbitragem para comparecer ao gramado. Daremos início, então, dentro de alguns minutos para a partida. Tá aqui. Tem alguém aí, Adriano, para entrevistar? Não, tá só confirmando aí com o pessoal do esquadrão. Só um pouquinho que eu tô pegando o banco de reserva aqui. Best Music Compilation. Pereira? Pode falar, Adriano. Antes de começar a partida ali, vamos ver se pega uma palavrinha aqui do Rafael. Agora tá tirando foto aqui com a namorada, enfim, aquele momento love. Bom dia, porque eu não mostrei ainda, mas boa tarde, Rafael. Novamente aí a equipe do Esquadrão, você que foi uma peça muito fundamental naquele título da Série B, né? Lá daquele 2018, lá no campo do Santa Quitéria. Qual que é a tua expectativa retornando novamente ao esquadrão e para esse jogo? A expectativa é melhor. Primeiramente, boa tarde. A gente tem que vir para jogar bem, mostrar e chegar lá na frente e ser campeão. Acho que esse é o objetivo, voltar à Série A, onde o esquadrão não devia ter saído nunca. Vamos aproveitar agora aqui, né? Porque ela está do lado aqui, para ela não te cobrar depois. Manda um abraço aí para tua namorada, esposa, companheira, porque esposa é companheira e companheira é namorada, enfim, são os eternos namorados. Aproveita e manda um abraço para ela e o nome. O nome dela é Marielle, casada, muito bem casada, graças a Deus. E um grande beijo, abraço, tudo de bom para ela, para gente. E hoje eu vou fazer gol e comemorar com ela, a melhor coisa que tem. Show de bola, com você, Pereira. Rafael aí, um dos artilheiros aí da equipe do Esquadrão da Bola, retornando à equipe. Fabrício? Pois não. Vamos lá, depois das escalações, vamos para o trio de arbitragem, né? O árbitro da partida é o senhor Fabiano, o primeiro assistente aí é o PC, e o segundo é o Rodrigo Silva. Ok, Adriano. Eu acho que tá tudo certo. Adriano, só vou ter um minuto de silêncio devido ao falecimento da mãe do Kanak. Então vai ter um minuto de silêncio ali. Hoje é a missa do 17º dia da senhora Janete Cristina Cavalheiro,
Nós pesamos aí, então, a família Kanak, né, Pereira? É, isso aí. Eu vou colocar na tela aqui, preparando tudo pra... Então vai ter um minuto de silêncio ali, já é pré-conversado aí. Ô, então... Pereira! Opa! Que o capitão da equipe, né, do esquadrão recebeu aquele brasão, né, distribuído, trocas, né, durante jogos, principalmente jogos oficiais, né? E bem bacana aqui, eu peguei aqui, ó, Santa Felicidade Futebol Clube, né, tem ali as propagandas do Celski, assessoria empresarial, contabilidade, falar com o Cristiano Celski, né, que é o contador, através do número 99771-0303, 99771-0305, né? Celski, assessoria empresarial, contabilidade. E também da Vita Forte, terceirização. Muito bacana, né? Aqui tá em minhas mãos, se o seu Carlos conseguir pegar aqui, mas é muito longe, mas enfim, tá aqui, ó, muito bacana aquele brasão quando é trocado. Show de bola, parabéns aí ao Brucutu aí por essa novidade aí, né? Adriano, então, um minuto de silêncio ali agora. Nossos sentimentos aí à família Kanak, o falecimento da senhora Janete Cristiane Cavalheiro. Bola no círculo central do gramado, este solo sagrado, este verde que todo mundo é apaixonado, play nos trabalhos futebolísticos, rolou a bola, a querida, e o primeiro carinho nela é feito pela equipe do esquadrão que vai chegando, vai dando o seu primeiro ataque ali, colocando a bola para fora, tem tiro de meta e arremesso aí pro goleirão da equipe de Santa Felicidade. Placar fechado então, agora estamos acompanhando a quarta rodada pela Copa Curitiba Série B. É isso mesmo, tá me ouvindo bem? Exatamente, Fabrício. Lembrando o banco de reservas aí, né, do Santa Felicidade, agora chegou mais um atleta ali, vai ficar com 2 reservas, enquanto a equipe do esquadrão aqui tem 6, e mais um que tá chegando vai ter 7. Então, as equipes aí, né, poucos atletas aí para esse confronto na Série B, quarta rodada, das competições MK Evento Copa Curitiba. Tá certo. Quem trabalha a bola agora é a equipe de branco, que tá do seu lado direito, atacando aí. Agora, lá pela lateral direita, vai colocar essa bola lá no fundo. Ficou de graça pro goleirão, que vai ter mais um arremesso para fazer. Aos poucos vamos conhecendo os jogadores. Foi o Talisca, o lateral direito aqui, o Talisca, que lançou muito forte lá na grande área. Ficou de graça lá então pro goleirão. Vai ter um arremesso, pede calma, espera a movimentação da sua equipe. Vai colocar essa bola no chão. Deu uma segurada. Cacanhotinha já colocou a bola em jogo. Trabalhou a bola, que acionou o futebol ali. No seu camisa 3, colocou arremesso lateral. Quase pegou no seu assessor lá em cima. Tem arremesso para fazer. Vai vir a bola lá pelo goleiro lá. Tem um arremesso para fazer a equipe do esquadrão com camisa número 15. Que inclusive... tá aqui, é o Marquinhos com o seu cabelo no... balançar o esqueleto, colocou essa bola em jogo já acionando o futebol do Rafael não conseguiu fazer o domínio, tem arremesso lateral mais já adiante, mais próximo aí da meta do goleirão Marcelo lá, vai colocar essa bola na área, colocou o cruzamento, ficou de graça, mais um arremesso para fazer o goleirão Marcelo lá, trabalha tranquilamente nesse início de partida, é dado os primeiros instantes, os primeiros movimentos. Fabrício? Pois não. O PH tá aqui, ó. Imagens perfeitas. Valeu, garotinho. Também ligadinho aqui é Alex Silva, dando aquela resenhada. Suzy de Oliveira Barros da Silva Suzana. O Adriano, melhor comentarista. E o narrador, Deus abençoe o cunhado. Venha para a praia. Todos vocês são todos bons. Deus abençoe vocês. Obrigado aí, a Suzy, Fabrício. Amém, Suzy. Obrigado pelo carinho. Obrigado por... está nos prestigiando, o PH dando aquela moral aí, tá? Possivelmente de casa, levantou a bandeira lá do assistente pelo lado de lá.
Ei, Fabrício. É o Rodrigo Silva. Pois não, Adriano? Mandar um abraço aí pra minha cunhada Suzy e falar pra ela que eu só não desço pra praia porque o Pereira não me liberou ainda. Não me deu folga aos domingos. É, mas convidou pra a resenha inteira. Então vamos pra, bora pra praia. Domingo que vem todo mundo na praia lá, então, Adriano. Pois é, mas domingo que vem não dá, né? Tem umas semifinais aí, né, Pereira? Daí também não vai dar. É, agora a gente vai ver como que ficou a agenda de hoje, né? Devido aos cancelamentos de alguns jogos ali. É, vai acumular tudo, não, né? Não sei como que vai ficar pro final de semana, então a gente vai ter que aguardar ainda mais informações pro final de semana. Mas lá no finalzinho do ano a gente responde se a gente vai pra praia ou não, né, Pereira? É, já pode colocar mais água no feijão aí que a galera da resenha vai intensa aí. Aí o Adriano come, meu Deus do céu. Com certeza. O único que não come, Fabrício? Esse homem que tá em cima aí cuidando das câmeras, da câmera e o PH. E resta a galera é boa de garfo. E eu vou junto, porque eu sou magrinho de ruim, porque a comida desce tudo pra canela. Vamos embora, então, retomando essa bola do Santa Felicidade. Não conseguiu fazer o domínio, sobrou para o Sidorf pelo meio. Trabalhou rapidinho ali, deu bobeira, bater a carteira dele, já acionando o futebol da equipe de Santa Felicidade. Buscava quem tá brigando pela artilha ali, o Orelha, o camisa 21, mas quem se deu bem foi o Canac. Olha lá, sobrou, saiu o goleirão para fazer a defesa. Alessandro se apresentou bem, já saiu jogando pela direita ali com o seu lateral. Bola de pé em pé, a equipe desse esquadrão aí, Sidorf com ela. Mas do seu lado direito, passando bem diante ali do nosso querido Adriano ali. A equipe do esquadrão, trabalha pelo lado de lá. Fala, Pereira. Vamos fazer assim, ó, o Adriano comenta os ataques da equipe do esquadrão. E eu narro, eu comento os ataques do Santa Felicidade. Beleza? Pode ser? Tudo certo, tudo combinado. Então, já vai dar trabalho pra você, porque vem chegando a galera de Santa, sobrou com a Orelha, a saída, batida e o gol! É do Santa! Orelha, camisa 21, foi às redes, balançou, veio pra câmera fazer aquele coraçãozinho do goleirão Alessandro, que nada pôde fazer. Adriano, acorda aí o piado do placar, porque já balançou. É, 5 minutos de jogo, a equipe do esquadrão melhor, né? É distribuído no início da partida, mas recebeu agora um contra-ataque imortal da equipe Santa Felicidade. Primeiro ataque, jogado pela direita, recebeu a Orelha na grande área ali, entrou o goleiro, nada pôde fazer no seu buscar bola no fundo da rede do goleirão Alessandro. Tá aberto o placar, Santa Felicidade tem 1, esquadrão tem 0. 1-0, Pereira, chegou aí, já acionou aí o seu comentário aí da equipe que você ficou à disposição para fazer. Vem chegando o esquadrão, só um minutinho, quem sabe agora o gol do empate, fez a proteção, cortou por dentro, escorregou, afastou o perigo dali, é com você, Pereira. É, o goleirão, na primeira oportunidade ali, o Caraca chegou na frente do lado esquerdo, acabou o goleiro sendo feliz, ganhou na segunda oportunidade, sem chance, o garotinho da camisa 21, não tutubiou, como diz o Adriano, jogou, fez o toque do lado do goleiro, abriu o placar, agora a Santa Felicidade 1. Esquadrão da bola, não tem nada, Fabrício. Tá lá, e jogo quente ali, Orelha foi ao solo, agora pediu a falta, o juizão entendeu que nada foi, afastou o perigo dali, a zaga de Santa Felicidade, colocou, sem titubear ali, colocou pra frente ali, o Marlon jogou pra fora, possivelmente uma bola perdida, não, porque aqui o espaço é bem grande ali, né? Mas tem um jogador esperando ali um atendimento, tá no chão ali com sua chuteira vermelha, laranja, toda estilosa ali, ó. A linha da zaga do Santa Felicidade trabalha com uma chuteira aí luminosa, hein, Adriano? É, o patrocínio é forte aí, né, da equipe do Santa Felicidade aí, não é fácil não. Tá bem, daqui não damos ver quem que é o atleta, se é o Marcos. Fico vendo aqui. Já tá de pé o atleta da camisa número 2 ali do Santa, que é o Dead. É o Dead, isso mesmo. Aí no perde e ganha, ó, o Orelha fez um fair play ali. Foi lateral. Juizão tá bem pertinho aqui, o seu Fabiano. Entendeu que foi lateral, já cobrado aqui, balançou o esqueleto. Camisa 15, Marquinhos, já acionando o futebol da equipe do esquadrão. Na linha defensiva, vai trabalhando de pé em pé. Temos aí o David. Ele que pediu pra mandar um alô pro pai dele lá, que tá lá no interior do estado do Paraná lá. Também é radialista e tá possivelmente acompanhando. Se ele der uma moral pra nós aí nos comentários, depois nós vamos buscar o nome do pai do David aí. Show de bola. Ligadinho. Opa, desculpa, Pereira. Na realidade, ali quem tava caído no campo ali era o 13, o Alan, da equipe Santa Felicidade. Já temos a audiência até do Messi aqui, Adriano. Messi
ferro ligadinho na nossa resenha, André Noé. Que moral, hein? Que moral, hein? É, deram boa tarde com a família em casa ontem, depois de um amistoso com o Márcio da Tarde, empatamos em 2-2 com o Juventus, no campo do Ferraria. Manda um abraço pro Adriano e você da equipe da resenha. Um abraço do Pacheco, pro Pacheco. Então, o Messi aí mandando um abraço pra você aí, Adriano. Recebendo um abraço do Messi aí, do valor aí. Pacheco tem vários nomes aí no Facebook dele. Muito boa, um abraço. Show de bola. Também ligadinho com nós aqui o Guilherme Peçanha, André Santos, vamos Santa, pra cima deles. Mauro Molon também tá assistindo. E o Latinha, o Genivaldo do Luiz da Silva. Capricha pra nós, Pereira. Grande Latinha. Latinha que tava criticando o Pereira numa outra transmissão aqui no Iguaçu. Tava um sinal horrível. Internet é horrível, complicado, mas hoje já tá ligado e acompanhando aqui a transmissão. Você, Fabrício. Ah, tá aí, ó. A torcida aí tentou um ataque. Foi interceptado ali junto do Marquinhos, a bola já estava com o Sidorf, de pé em pé, o Rafael buscava acionar, foi cortado pelo Marlon, é lateral para a equipe do Esquadrão 1, muita felicidade. Já passamos de 9 minutos do primeiro tempo, Fabrício. Marquinhos já balançou o esqueleto, buscava ali acionar o futebol do Rafael, houve a intervenção, saiu rapidinho o Rodrigo ali dos pés. Trabalha pela meiuca, vai começar lá atrás com o goleirão Marcelo, vai ter que jogar com os pés o goleirão ali, hein? De esquerda, olha o lançamento que ele fez, colocou a bola nos pés do Marlon, facilmente saiu para jogar aqui o lateral direito, deu de pé em pé, trabalha com o Shed já acionou o futebol, lançou seu marcador, trouxe mais atrás novamente com o Shed, de pé em pé, a equipe de Santa Felicidade vem trabalhando, agora sim, uma virada, colocou fácil ali, acabou dando uma errada ali o Alan. É lateral para a equipe do Esquadrão. Jogo movimentado, início de jogo bem aí aos instantes. Estamos 1-0 para o Santa aí, repetindo o que foi de Londrina e Atlético, né? Nos instantes iniciais, Londrina fez um gol aí no início aí da reta final do Campeonato Paranaense. O Campeonato Paranaense que está pegando preço aí. Olha o Esquadrão chegando, olha o Rafael na batida! Adriano, colocou essa bola lá? Lá onde? Lá onde que não era pra colocar, né? Porque o que importa é colocar no meio três, no travessão ali, nas duas traves, e ali na rede, né? Mas foi muito longe. Uma batida ficou feia, tem arremesso pra fazer o goleirão. Na canhotinha e na direita, o goleiro trabalha com as duas pernas aí, hein? Já tem hora que sai com a esquerda, tem hora que sai com a direita. Goleirão Marcelo habilidoso aí nas duas. Olha o Sidorf pelo meio. Fez a proteção. Ficou com ela. Jogou com o Naum. Naum segurou. Prendeu. Trabalhou do ladinho. Com seu camisa 10 o Maranhão. O Maranhão já acionou ali o futebol do Sidorf novamente pela lateral direita. Sidorf com a esquerda. Fez o cruzamento. Ergueu o mastro lá. Não tá valendo mais nada. Impedimento. Marcado e anotado. Tem mais um arremesso para fazer o goleirão Marcelo. 1-0. Jogo válido pela quarta rodada da Copa Curitiba Série B. Pessoal do Santa Felicidade aqui do banco, passando as informações aqui diretamente para o atacante Orelha, que abriu o placar aí. Olha, sobrou graça para o goleirão Alessandro, vai fazer a defesa, já saiu lá pela lateral direita. E rapidinho o time do Esquadrão corre atrás do prejuízo. 1-0 Santa. Essa início de tarde de domingo aí, a galera ainda está com a maionese na garganta ali ainda. Fabrício? Pois não, Adriano. O Pereira falou em Campeonato Paranaense, agora mais cedo aí tivemos jogos, né? Primeiro jogo da ida, das semifinais, a equipe do Atlético, meninos lá, os aspirantes, foi até o Estádio do Café em Londrina e perdeu por 1-1. Perdeu por 1-1, não existe perdeu por 1-1. Perdeu por 1-0 frente à equipe do Londrina, gol do Eltinho. E ontem, que abriu essa rodada, Essa rodada de quartos finais, o Cascavel em casa perdeu para a equipe do Maringá, placar 0. Hoje, para completar a rodada, daqui a pouco, às 15h30, no estádio ali do São Joséense, no estádio do Pinhão ali, né? Em São José dos Pinhais, região metropolitana de Curitiba, o São Joséense recebe a equipe do Operário, enfim, a equipe que terminou em primeiro lugar, a equipe do Operário. E mais tarde, às 18h30, teremos também o jogo do Cianorte
e Coritiba para fechar essa, essa rodada de primeiros jogos de ida. Daí semana que vem vai ter o segundo jogo decisivo e vamos ver quem que vai para as semifinais. Muito bem, Adriano, obrigado pelas informações aí. Lembrando que esses são os jogos de ida ainda, né? Não tem exatamente. Muita água para rolar ainda por debaixo da ponte. É, primeiro o Maringá, como venceu ontem, já leva uma pequena, pequena, vamos dizer assim, ajuste, né? Porque venceu de 1-0, vai jogar em casa, fechando a casinha, assim como o time do Londrina, que venceu a equipe do Atlético. Agora vamos aguardar para hoje, mais à tarde, São Joséense e Operário, e o Cianorte e Curitiba. Tá certo, quem vem chegando por aqui, só um pouquinho, Pereira, porque o esquadrão vai dando indícios aí que vai... Não, pode falar, Pereira. Aproveitar também, passar a rodada, a quarta rodada da Copa Curitiba Série B. Hoje tinha jogos agendados para a data de hoje. Com você aí. Esquadrão numa roubada boa ali no meio da quadra ali? Não. Pra lá e pra cá, no perde e ganha, jogou mais atrás agora, com Marquinhos. Acionado camisa 15 aqui. Foi pedido, solicitado parada técnica ali. Parada técnica não, só um tempinho porque tem um atleta no chão. Pode falar, Pereira. Completando então a quarta rodada da Copa Curitiba Série B. Jogos que foi agendado para hoje. Alguns acho que talvez tenha tido adiamento devido ao mau tempo em Curitiba, mas seriam os jogos Monster versus a equipe do Real Curitiba. Segundo jogo, Cartola e Garotos Unidos. Dallas, Água Verde do Latia contra a equipe do Parsas. Olaria de Mandirituba, que foi um jogo adiado, contra o Oreste. Marcenários e Pantera Negra, Unidos da Audi e Molecagem. Esse jogo que nós estamos aqui transmitindo, Esquadrão da Bola e Santa Felicidade. Outro jogo que se encontra no Jarek, Independente Sport Hour, Real São Domingos e Bom Jesus, e Juventus Campo Largo contra E Odiado. Esses são os jogos da quarta rodada da Copa Curitiba Série B, na quarta rodada, Fabrício. Show de bola, atualizando aí a galera que está nos acompanhando aí. O atleta chegou a tirar o meião ali para receber o atendimento. Aquela... Aproveitando então, vou seguir aqui na classificação. O Santa Felicidade é o segundo do grupo C, na verdade, acho que não está atualizado aqui, mas está só até a segunda rodada. Então tem. Eu estou no site da Copa Curitiba, então não dá mais atualização, está o Santa Felicidade ainda com 3 pontos. Em 2 jogos, então não está contado a terceira rodada. E a equipe do Esquadrão, até a segunda rodada, estava com 6 pontos. Então ele fez 7 pontos, que empatou o jogo passado. Então 3 jogos, 7 pontos aí na classificação. Vem bem a equipe do Santa Felicidade, é o líder do grupo D, Fabrício. Ah, certo, tá de pé lá já o Rodrigo, camisa 10 aí do Santa. Tá bem, ele vai ter que sair, né, porque foi atendido dentro de campo. Ele vai sair, mas daqui a pouco já retorna o jogo. Possivelmente seu Fabiano já vai autorizar o retorno aí do camisa 10 aí. Só atualizando, o Santa Felicidade, na roda anterior, ganhou aí frente à equipe do Unidos da Audi. Então também está com 6 pontos na classificação, até o momento da classificação. E o Esquadrão vem com 7 pontos aí. Beleza, Fabrício? Ok, Pereira. Olha lá, o Talisca já deu essa bola no meio ali, segurou, prendeu o Thiagão por dentro ali. Vai ficar de graça pro goleirão Marcelo, fez a defesa e já vai acionar aqui o Rodrigo. Tentou buscar pelo menos ali, o Rodrigo colocou a bola bem na frente ali, vai ficar de mano ali. Ele colocou para fora o camisa 8 da equipe do Esquadrão, é o Felipe, com a sua chuteira verde-limão, amarela ali, facilita bastante pro narrador, pois não? Eles estão tentando acertar o Carlos Assessor ali com a bola de qualquer maneira, então tentando, uma hora eles conseguem, hein, Fabrício? Já veio uma pela esquerda, uma pela direita, pode ser que a próxima, quem sabe? Geral já cobrado ali, a equipe da Santa. Segurou a orelha, trabalhou mais atrás. Deu a bola no Shed. Shed com o Fux. Fux um pouquinho mais atrás com o Marlon. De pé em pé, a equipe do Santa que ganha de 1-0. Vai buscando aí. Olha o corte bonito que ele fez para cima do... Segurou, prendeu. O Marlon não conseguiu fazer o domínio. Apenas arremesso lateral para a equipe do Esquadrão. 1-0, Santa Felicidade. Adriano, tá pertinho aí do banco. Quais são as expectativas aí da equipe do Esquadrão para correr atrás do prejuízo? Tá ouvindo, conseguindo escutar alguma coisa aí, do... Na realidade é assim, né? É muita cobrança do técnico Reis, principalmente do seu sistema defensivo, para cuidar do 9, né? Que o 9 é o atacante, o Dedé, e o próprio Canato. Muita cobrança em cima desses dois jogadores aí para fazer uma cobertura
melhor aí que vinda do técnico Reis, do técnico do esquadrão. Olha lá. O Matheus conseguiu essa bola boa pra ele, colocou na frente. O seu marcador chegou por baixo e conseguiu fazer o domínio. Saiu o goleirão limpo para fazer a defesa. Alessandro já acionou o Sidorf ali pelo meio, mas pela lateral esquerda com o Marquinhos. Marquinhos não, Rafael. Vai para dentro do seu marcador. Balançou para cima do Marlon, já levou ele na conversa. Chamou ele para dançar. Esticou demais lá. Quem sabe vai conseguir fazer o domínio lá. O camisa 7 é o Lucas. Não conseguiu fazer o domínio e acabou perdendo. Tá ali. Santa Felicidade agora no ataque. Acionou com a orelha. Colocou a orelha para correr. Tem velocidade. Escorregou no gramado liso ali que está aqui no estádio do Iguaçu. Olha o Fux. Conseguiu roubar essa bola boa. Levou para a linha de fundo. Ah, apenas tiro de canto para a equipe do Santa. Vai levar perigo ali. Pode falar, Adriano. Não, já bateu o escanteio. Depois bem eu rápido. Fez a cobrança. Colocou essa bola na área. Fez o corte. Uma segunda oportunidade agora para o Santa. Batida. Esticou, explodiu dali. O esquadrão agora, quem sabe, não contra golpe rápido. Colocou camisa 7, Lucas, para correr. Já rompeu a linha central do gramado. A equipe de branco fez um passe ruim ali e acabou não dando profundidade na sua jogada. Tem Santa Felicidade. Colocou com 10, Rodrigo fez o domínio. Olha a batida. Em dois tempos, o goleirão Alessandro saiu para fazer a defesa. Rapidinho saiu pela lateral direita, colocou lá o Talisca para jogar. Talisca nos pés do Sidorf, acionou o futebol do camisa 20 aí, já deu para o seu capitão, camisa 10 Maranhão. Rapidinho jogou, saiu da marcação do primeiro, colocou a bola em boa profundidade, agora sim saiu limpo a batida e o goleiro saiu para fazer a defesa na segunda oportunidade. Colocou para fora, escanteio para a equipe agora do esquadrão. Quase chegou ao empate aí, Adriano. É, o Lucas recebeu, né, na intermediária ali, ele na Felicidade e o goleirão fez uma bela defesa no primeiro tempo, na primeira parcial ali, né, a segunda ele teve mais juízo do que sorte, né, que a bola tristou o poste lado direito dele, mas teve uma interferência no meio do caminho, escanteio, lado esquerdo do ataque, esquadrão, oportunidade com bola parada e quem sabe empatar a partida, Fabrício. Momento muito bom para a equipe do esquadrão. Quem sabe agora o goleirão Marcelo está no chão, ele vai receber o atendimento. Dando aquela esfriada, né, Fabrício? Com certeza, sentiu que o momento era muito bom, né? Exatamente. Eu ia falar aquela hora que eu te chamei, o esquadrão tá errando muito passe, né? Do um do lado do outro, aquele passe de dupla, aquele bate-toque. E o gramado tá molhado, teve chuva, mas tá molhado, né, um excelente gramado aqui, a drenagem muito boa, top aqui do Iguaçu. Quem esperava que ia chover no primeiro jogo, né, daí não ia ter o segundo, enfim, tá aí, ó, tá o gramadinho perfeitinho, tá filé, tá escorregadinho, mas tá filé o campo aqui do Iguaçu. Perfeito, em perfeitas condições. Olha o Marquinhos, colocou essa bola na área lá no segundo pau. Fez o corte e o desvio aqui do Santa. Olha a batida! Boa batida do Talisca ali. Uma direitinha afiada o camisa 2 aí da equipe do esquadrão, hein, Adriano? É, sobrou pra ele, né? Bateu de primeira, mas não levou perigo nenhum. Que vai bater pra equipe Santos Felicidade, o goleirão Marcelo. Marcelo já bateu, colocou nos pés do Matheus. Matheus mais pro ladinho aqui com o Marlon. Marlon acionou o seu camisa 7 ali, o chefe, colocou o Rodrigo colocou na frente, levou em profundidade, agora o camisa 10, se colocar a orelha em boas condições, esticou demais, ficou de graça pro goleirão Alessandro que saiu para fazer a defesa. Sidorf pediu ali na frente dele, ali o camisa 20, não, optou por jogar com o Talisca, lá pela lateral direita. Fez o corte ali a equipe de Santa, saiu dos pés ali, conseguiu a roubada de bola. Agora sim, com o camisa 19 no canaque ali, já acionou o futebol ali do Rodrigo. Rodrigo fez o domínio, cortou para dentro. Letra bonita ali, levou seu marcador Marquinhos na conversa. Perdão, não era o Marquinhos, era o Naum que estava na marcação. Bola é o Marquinhos agora. Conseguiu fazer o domínio, não deixou sair ali o camisa 7 da equipe do esquadrão. Levou em profundidade, não conseguiu dar sequência, colocou para fora. Um chute maroto ali, o Matheus dando aquela segurada. Bem escanteio para cobrar a equipe do esquadrão ali, Adriano. Exatamente, bela arrancada do Lucas, né, o 7 que joga dos dois lados do campo. Puxou uma arrancada ali, a equipe adversária
colocou para a linha de fundo, escanteio o lado esquerdo de ataque para a equipe do Esquadrão. Já cobrado pelo seu capitão, colocou a bola no segundo pau, afastou o perigo dali o goleirão Marcelo. Saiu limpo na jogada, bonito agora o Fux, hein? Lá pela lateral esquerda, segurou, prendeu o camisa 8, jogou, acionou o futebol do Rodrigão. Rodrigão colocando os pés ali do seu companheiro, de pé em pé, a equipe do Santa Felicidade vem trabalhando a bola com suas chuteiras. Deve ter pilha a chuteira dessa rapaziada. Não pode, cara. Brilha demais essa chuteira da galera do Santa Felicidade. É, mas é como eu falei agora há pouco, né? O patrocínio é forte aí da equipe do Santa Felicidade. Muito brilho, bicho. Tá louco. Às vezes chega a ofuscar aqui os olhos da galera aqui da transmissão. Balançou o coreto aqui. Ali o futebol do Orelha. Ganhou mais um arremesso lateral pra fazer. Pode botar mais adiante. Agora sim, mais um lateral para a equipe do Santa, que vem ganhando de 1-0, que direto do campo do Iguaçu. Lembrando que essa é a quarta rodada, valendo pela Copa Curitiba Série B. Seu camisa 6, Marlon, acionou o Fux, meteu a canhotinha por dentro ali, vai chegar para tirar o Talisca. Na primeiro momento sim, mas sobrou ainda a bola pro Santa. Olha a batida, cortou para dentro, levou o Sidorf na conversa. Conseguiu se redimir o camisa 20, deitado ainda. Tentou ali cortar, mas não conseguiu. Virou bem agora a bola nos pés do Fux. Dominou com a esquerda, trabalha com a direita. Habilidade nas duas pernas aí. O camisa número 8, colocou. O camisa 19, jogado. Tirou dali o Talisca, Sidorf acabou se embananando. Jogou mais para trás, vai ter que jogar com os pés ali o goleirão Alessandro. Foi meio que um recuo, o Gizão não vai aceitar ele jogar com as mãos. Tranquilizou, esfriou, expirou. Por enquanto, opa, entendeu o Gizão que foi. Segurou a bola com as mãos ali, comissão técnica do Santa. Ficou bravo ali porque não teve uma disputa aí do campo para fazer esse primeiro combate ali. Conseguiu um arremesso lateral, a equipe que ganha de 1-0. Na verdade foi falta... Falta? Ah, perdão. Batida já. Desculpa, achei que tinha sido lateral. Falta já cobrada pela equipe do Santa. De pé em pé, vem trabalhando a bola. Vai colocar essa bola lá em profundidade. Muito esticada, vai ficar de graça pro goleirão Alessandro. Saiu para fazer uma defesa bonita. Naquele famoso escorregado ali. Aproveitou que o gramado tá molhado. Ficou bonita a defesa do goleirão. Dá para colocar no DVD ali, né? Não foi aquela coisa que levava esse perigo, mas saiu com todo o estilo aí. Fez o break, jogou mais atrás. Agora sim, vai ter que jogar com os pés o Alessandro. Esperou o balanço do seu time, colocou lá o Talisca para jogar. Fez o domínio do seu lateral direito, já jogou mais adiante. Vai romper a linha central do gramado da equipe do Esquadrão. Prendeu, segurou ali. O Rafael agora balançou, né? Fez a virada ali com o Lucas. O Lucas veio pelo lado esquerdo, o Rafael foi para lá. E recebeu a falta. Recebeu a falta, colocou no chão ali. Já tá posicionado o Sidorf, veio camisa número 20. Para fazer a cobrança. O árbitro da partida com apito. Tá lá. Armou ali a barreira. Aquela segurada. Autorizado a fazer a cobrança na canhotinha. Sidorf colocou essa bola na área. Olha o Lucas sozinho. Tava valendo tudo isso aí, hein, Adriano? É, o Lucas não aproveitou essa oportunidade aí. Muito bem batida a falta. Da direita para a esquerda do Sidorf, né? Sidorf deu a oportunidade para ele empatar a partida, mas ele isolou, segue Santa Felicidade 1, Esquadrão 0. Tá rolando uma DR entre o Marlon e o Matheus ali, o 3 e o 6 da equipe de Santa, porque um deixou para o outro marcar o Lucas, ninguém marcou e quase que ele guardou, né? Olha o Orelha, no domínio, na habilidade, camisa número 21, ele que já balançou, foi para dentro de 3 marcadores. Passou longe da meta do goleirão Alessandro ali, acho que cortou meu microfone, mas a batida do Canac levou pouco perigo ali contra a meta do goleirão, que tem tiro de meta para fazer a cobrança. 1-0 Santa, primeira etapa de jogo aí, primeiro tempo é jogado 27 minutos aí de partida, 1-0 Santa. E olha, deu bobeira ali, o Sidorf colocou a bola em boas condições por Orelha se cortar, o goleirão saiu para fazer a defesa. Marcação dupla na batida, explodiu na trave! Afastou o perigo dali o Naum no primeiro momento. Sidorf agora com Marquinhos. Que momento viveu o Santa para ampliar o placar?
Não, acabou não aproveitando ali, deu bobeira. E agora marcou uma falta em cima do atleta do esquadrão. Segurou ali, prendeu em cima do capitão. Camisa 10 ali. Maranhão tá no chão. Fabrício? Pois não. Então, é mais uma vez, né? O Deus nos acuda, o lateral esquerdo da equipe do esquadrão, dando chance aí para a equipe de centro da cidade aproveitar aquele setor direito. Faz a orelha, faz um golaço. É o lado esquerdo do esquadrão que tá faltando voltar e apoiar ali o seu, sua linha de defesa na marcação. Ele tá subindo o Marquinhos e não tá voltando. E aí tá dando espaço para a equipe do centro da cidade. Tá certo, o Thiagão conseguiu ali agora roubar uma bola boa ali pra equipe do esquadrão. Que houve um recorte ali, né? Na verdade, da equipe do Santa, mas tem arremesso pra fazer aí. Aí, equipe do esquadrão. Opa, o bandeirinha marcou pra um lado, o juiz marcou pra um outro. E o juiz chamou pra ele a responsabilidade. Tá lá, então, arremesso lateral pra equipe do Santa. O Orelha tá se fazendo de morto aqui do meu lado, bem na minha frente, que é o camisa número 21, ele fica aqui. Aquela como quem não quer nada, assim, tô aqui, a hora que der bobeira, é, ele vai, ele tá aproveitando as marcações furadas, que tá subindo nessa avenida e não tanto, daí o único que é esperto, que é o Orelha, já fez um já na partida, tá jogando livre, leve e solto, daí. É, achou espaço, a camisa número 21, olha o que o Kanaki fez, meteu no meio das pernas na 1, não conseguiu dar sequência aí na jogada, roubou bem a equipe do Santa, vai longe! Passou à esquerda da meta do goleirão Alessandro, só acompanhando aquele famoso golpe de vista ali, né? O famoso antigo, na verdade, né? Para os mais antigos, vai lembrar disso aí, né, Adriano? Exatamente. Ele recebeu ali, né, na entrada da grande área, riscou o Kanak e tá, aos pouquinhos, tá minando aí a equipe do Santa Felicidade e a linha de defesa da equipe do esquadrão, que não consegue sair dessa forte marcação aí da equipe do Santa Felicidade na linha ofensiva. Muito bem aí, olhada aí, Adriano. Uma marcação alta aí que faz a equipe do Santa aí botando pressão na saída de bola, mas agora sim, conseguiu romper. Se fazer o domínio é boa, mas tá ali bem posicionada a equipe do Santa ali na sua linha defensiva. Conseguiu fazer o giro, vai sair sozinho! Pedido. Que momento, Adriano! É, o Pereira colocou até em... Pereirão tá empolgado aí, Fabrício. Ah. Tá lá, então a galera tá aí no melhor da music aí dos anos 80. Olha que beleza de jogada que o Marlon fez, acionou o futebol da Orelha. Se colocar a bola por dentro, é boa, a Orelha vai levar o seu marcador na primeira, colocou em profundidade. Anak fez o domínio na batida, cortou pra dentro, não. Optou por voltar mais atrás, olha a bola boa, agora que tem a equipe do Santa Felicidade, pé em pé, vem trabalhando. Segurou, prendeu, fez o corte ali, aí, Fabrício, saiu limpo. Pois não, Adriano? Aonde que tava o lateral esquerdo? Me diga onde. Aonde? Pois assistindo, olha. Assistindo, né? Então já sabe que a equipe do Santa Felicidade tá aproveitando esse lado direito do ataque, porque tá muito aberto o lado esquerdo da equipe do esquadrão. O lateral tá subindo e não tá voltando a marcação. Achou a brecha aí a equipe de Santa. De pé em pé, agora vem trabalhando. Nos pés do Marlon. Camisa meia dúzia, segurou, prendeu. Rodrigo deu ali no meio, não conseguiu receber novamente. Vai ficar de graça, vai sair, ninguém vai fazer o domínio. Nos pés aqui da comissão técnica do Santa. Que domínio, hein? É, mas o Brucutu é fera, velho. Que domínio do Bruco, hein? Se faltar, e ele joga fácil aí, hein, na equipe do Santos. É, só não pode deixar ele bater pênalti, porque ele é da família do Pereira. O Pereira fez escola ali, não é família? É da escola do Pereira. Olha a batida do Santa, vai passar. Tô brincando, Fabrício, tô brincando. O Brucutu é batedor de pênalti. Ah, e esse sabe, quem não sabe, na verdade, é o PH, né? O PH era oficial também, agora também ele tá do banco de reserva pra bater pênalti. Tá certo, a equipe do Resenhas do Pereira aí tem problema com penalidades aí, eu já pude observar, né? É, já pude presenciar isso. É, acho que fica pequena aí a meta aí pra galera aí. Mas me diga uma coisa, Fabrício, você que tava lá ao vivo no dia, o que o PH falou porque ele errou o pênalti? É, ele cantou aquela música do Chitãozinho e Chororó, na verdade, é Só o Silêncio Falará Por Mim. Olha, o Orelha saiu em boas condições, quem sabe, para ampliar o placar da batida! O goleirão Alessandro fez a defesa no primeiro momento, saiu de fazer a defesa, colocou para fora, escanteio para a equipe do Santa. Quase, quase chegou aí, Pereira. É, ele chegou na frente do goleirão lá, cresceu na frente dele ali, defendeu o primeiro lance, ainda ele conseguiu recuperar pelo lado direito ali e
E o goleirão como um gato na frente dele, fechando mais uma vez, firme. Bola para escanteio. Santos oferecendo na pressão ali, Fabrício. Que momento ótimo. A equipe de Santa tem escanteio para fazer a cobrança. Rodrigão com a camisa 10 ali. Já tá autorizado, mas a bola tá um pouco longe ali. Ficou curta ali, ó. A bola que o atleta do esquadrão devolveu para ele ali. Agora sim, autorizado o Rodrigão para fazer a batida. Vai colocar essa bola lá no segundo pau, no meio da meio que tira, afasta o perigão dali. O goleiro Alessandro deu soco nela. Olha a disputa agora que deu ali entre o Fux. Thiago, camisa 18. Opa. Certo aí, agora autorizado. Fez a cobrança. Colocou nos pés ali do seu capitão da equipe do esquadrão. Sidorf se apresentou, recebeu. Colocou a bola mais adiante ali. Vai fazer o corte novo. Chegou atrasado ali. Vai rolar um cartãozinho aí, hein, Adriano? É, o Dedé chegou firme, né? Na foto no meio do campo. E só ficou na conversa ali com o árbitro da partida. Mas um jogo, 3 minutos, muito movimentado e poucas faltas, né, Fabrício? É, tá aí, ficou de graça ali a falta, olha o Talisca na batida, chutou pra lado nenhum, só ganhou um escanteio. Na verdade, acho que ficou, não foi uma falta pra um cartão amarelo, porque o campo tá liso e o juizão entendeu. Sim. Que foi mais uma escorregada do que uma chegada mais violenta. Tem tiro de canto pra cobrar a equipe do esquadrão, tá lá autorizado o Talisca, camisa número 2. Esperou a movimentação da sua equipe, pediu para chegar mais gente ali para fazer um volume maior dentro da área. Fez a cobrança lá no meio, subiu, ficou de graça para ninguém. Olha o Orelha ali onde estava para ajudar. E o Bobeira bateram a carteira dele ali, jogaram para fora, pois não, Pereira. Aproveitar que a bola foi pro lateral, mandar um recadinho pra galera que tá ligadinho. O José Lauzinho ligadinho, o Alicate mandando aquela resenhada aqui, ó. Dando boa tarde. É, insansável equipe RP, vocês são diferenciados. Valeu, grande Alicate. O Rodrigo Silva. Seu amor, Carol, vai fazer mais um. Aí é, a galera tá resenhando no gol do equipe do Santa ali. Pelo Alex Silva, vamos, esquadrão, buscar empate. O Wesley que bateu também pra cima, Santa. Você. É, pode continuar, Pereira, porque a Orelha não conseguiu dar sequência ali em profundidade pro Canac. Carolina, ficou de graça a galera pro esquadrão. Completando aqui, então, Carolina e Santos. Vai, mano, João Carlos, esquadrão, time bom. Vai virar saudade de jogar nesse estilo. João Carlos foi atleta, então, da equipe do esquadrão da bola. José Laurindo Mendes também mandando aquele abraço pro Pereira, pro Adriano, pro Fabrício, pro Adriano, pro Pereira. Outro Zé, Carlos. Zé que é narrador aí, esportivo aí no área futebolística profissional também aí, principalmente lá da Trio de Ferro, lá ele com o Ayrton, grande Ayrton, gente boa pra caramba. Ele entrou aqui pra dar uma avaliada no narrador de plantão aqui, grande Laurício, vem aí a responsabilidade, Fabrício. Ah lá, vamos lá, né? O apelido dele é Zé, vamos falar por Zé, né, que fica mais elegante. Aí, Zé. Zé Mendes, então, Zé Mendes. Então tá, vou daí tentar... A gente tá aprendendo, né, Fabrício? Tamo aí, tamo na batalha, tamo na luta, né? Uma bênção de Deus, graças a Deus aí passamos por momentos difíceis na pandemia. Só de estar aqui já é um agradecimento maior aí, ó. Com certeza. Ao nosso professor aí. Bem, falta pra cobrar a equipe do Santa, que ganha de 1-0 aí nessa primeira etapa. Tem batedor à vontade aí, Pereira, pra fazer a cobrança dessa falta aí. Quem que você vai escolher aí? 36 minutos ali já é o Rodrigo ali, o Chevy. Também bate bem, pô. O Rodrigo tá na bola ali, ó. É o camisa 10, né? Autorizado, então, fazer a cobrança, vai colocar essa bola na área. Ficou nas costas da barreira ali, que tava pertinho ali, hein? Acho que não tava nem dando o espaço todo ali. Olha, fez o balanço. O Fux não conseguiu dar continuidade na sua jogada, não. Fez o corte. Chegou e espantou dali, não perde ganho ali no meio da quadra ali. Melhor para o Sidorf da equipe do esquadrão. Colocou essa bola pela lateral direita. Rafael vai buscar o Lucas. Ele não conseguiu dar continuidade. Espantou dali a linha defensiva da equipe do Santa. Ficou na cabeça ali do seu capitão. O Talisca agora sim conseguiu colocar a bola para o esquadrão já em profundidade. O juizão mandou seguir. Tudo certo. Colocou a Orelha em boa condição ali. E agora chegou o Alessandro para fazer ali o corte. Olha o Marquinhos na disputa. Melhor para o Marlon. Conseguiu fazer a proteção ali. O jogador da equipe do Santa na batida de longe. Passou longe da meta, Pereira. É, o Marlon carregou a bola no meio de 4 jogadores da equipe do esquadrão. E carregou, tentou um chutou do jeito que ele queria. A bola chegou muito no pé da chuteira, na ponta da chuteira ali. Foi longe do goleirão, que só acompanhou, buscou apenas tiro de meta para a equipe do esquadrão, Fabrício. É, tem atleta chegando aqui ainda, próximo da gente aí, pois não. Só completando aqui, estamos com a presença aqui do Igor Balboa, da Série C. Ele que entende tudo de computador e mais, como vocês? Tá completo.
Eu acho que pode completar, porque ficou a bola nos pés ali do Fux. Camisa 8 balançou pra cima do seu marcador. Rafael foi na conversa. Ele chamou pra dançar e a moda foi boa e já acionou lá na frente. Se conseguiu fazer o domínio, Canac é boa. Jogou mais atrás. Segura de pé em pé a equipe do Santa, que ganha de 1-0 nessa primeira etapa. De ladinho aqui agora com o Rodrigo. Rodrigo se colocar a bola pro Marlon, não prendeu, segurou, levou por dentro e optou por segurar um pouquinho, prendeu, jogou de lado. Agora sim. E chegando a equipe do Santa, com suas chuteiras na melhor estilo fluorescente ali, ficou de graça para a linha defensiva do esquadrão, que vai arrumar um contragolpe rapidinho. Se o Lucas conseguiu fazer o domínio, essa bola é boa. Chegou a marcação dele para cima, agora a marcação dupla, cortou bonito, camisa 7, levou na conversa, vai levar em profundidade, cortou para dentro. O Marlon chegou para fazer a proteção na cobertura ali, o camisa meia dúzia do Santa, agora está com ele ali. Olha o Marquinhos, chegou para pressionar ali a marcação. Conseguiu intervir ali um toque que seria bom ali e ia dar profundidade para a equipe do Santa. Ganha de 1-0 a equipe que tem um arremesso lateral para cobrar pela lateral direita com o Marlon, camisa meia dúzia. Completando aqui, Fabrício. Pois não. Vamos com a presença do Igor Balboa da Série C. Dá um boa tarde para ele. Você vê se ele está gostando do trabalho da resenha aqui. Ele que entende tudo em computador, de marketing digital, enfim. É o cara do computador aí. O que você está achando do nosso trabalho, é o Igor? Boa tarde, Pereira. Boa tarde, Fabrício. É um grande jogo hoje aqui. A cobertura está excelente. Está muito legal. Está muito bacana. E é um bom trabalho da resenha. O homem que entende está falando que está bom. Então, segue o microfone aí, Adriano e Fabrício. Desculpa aí. Foi amarelado ali. Não deu para ver daqui, Fabrício. O jogador da equipe do... A falta em cima do número 1. Sim. É o zagueirão, né? Foi amarelado aqui, já vamos. Eu confesso que eu tava. É o de chuteira amarela lá, o zagueirão. Já te falou o número aí. Ah não, amarelo fica mais fácil. É o camisa 8 do esquadrão ali. É o Felipe. Felipe, isso mesmo. Olha o Rodrigo, foi autorizado, fez a cobrança. Deu a bola no. E é ele que saiu ali limpinho na jogada ali, né? Cidade, a equipe do esquadrão colocou essa bola para o Lucas. Fez o corte ali, o camisa 3 da equipe do Santo Matheus. Num primeiro momento, vai chegar e vai bater para frente ali. Opa, sobrou nos pés do Rafael para a equipe do esquadrão. Tem ainda esquadrão no ataque. Olha que bola boa que deu no seu capitão. Rafael deu e recebeu novamente mais à frente. Colocou a bola em profundidade, segurou, prendeu, levou o marcador na conversa. Escanteio para a equipe do esquadrão. Tem tiro de canto ali, Adriano, para fazer a equipe do esquadrão, que perde de 1-0 nesse momento, nessa primeira etapa. Eita, maravilha, equipe vai bater o escanteio. Jogada do Rafa, né? O Rafael partiu para cima, o zagueirão Matheus tirou para escanteio. Já batido. Fez a cobrança, olha a batida! Numa meia bicicleta, o Rafael ali quase ia marcando um golaço de placa ali, Adriano. É, técnico. Mas ele gostaria mais. Tipo gol, mas a equipe do esquadrão tá aos poucos. Também a linha de defesa da equipe adversária Santa Felicidade, que tá na boa, tá vencendo o jogo por 1-0 nesse primeiro tempo. 41 minutos jogados, quem tá com a bola é o Fux, prendeu, segurou, acionou o futebol da Orelha, balançou pra cima do Marquinhos, não foi na dele, hein? Marquinhos saiu bem, o Orelha balançou pra lá e pra cá, marcação dupla ali, saiu limpo na jogada, a equipe do esquadrão. O bandeirinha ali, o nosso assistente aqui, o PC... Tava em cima da jogada ali. Exatamente, né? Paulo César, PC, mais conhecido como PC aí no futebol moderno. Tá aí, PC tava em cima do lance. Pois não, Pereira? Tô aproveitando ali, ó. O Orelha tem torcida aqui, a galera acompanhando a transmissão na torcida do Orelha. Tá ligado aqui a Carolina, meu camisa 21, Orelha, Carolina Santos. O João Paulo, vamos pra cima de padrão. O Rodrigo Silva manda um salve aí pra torcida do João Orelha, do... Caseiro Castanho. Amarelo. Careiro Castanho, esse aí. O Orelha tem torcida aí, ó. Tá? O Serginho Santos também dando uma coisinha boa, padrão. Aí, Pereira, Fabrício, dando uma moral aqui nos namoral. Pode falar, Adriano. Amarelado número 8, Fux, da equipe do Santa Felicidade. Amarelo pro camisa 8 do esquadrão e agora pro camisa 8 do Santa. O certo tá fácil aí pra nós anotar aí. Chegando então, já passamos da casa dos 40 aí, reta final dessa primeira etapa. A boa pro Marquinhos em profundidade, lateral esquerda. Colocou essa bola na área, fez o domínio ali no primeiro momento, sobrou pro Lucas. Acabou não conseguindo fazer a conclusão em gol ali, o camisa número 7 do esquadrão. Tem mais esquadrão ali agora, com o Talisca, fez o domínio, prendeu. Jogou a bola pelo meio, a batida, ficou ali nos pés do Lucas, cortou por dentro. Sobrou
Aí não, papai. O que que eu vou dizer lá em casa, já diria aquele velho narrador Pereira. É, teve oportunidade, mais uma, né, criada pelo Esquadrão, desperdiçada pelo agora número 18 no costado, Thiago. Pois não, Pereira. Avisa o Pereira que tem que ligar o microfone. Ah, tá certo, Pereira. É verdade, é. Então, o Fux deve tentar enganar o Pereira. Sempre usou a camisa 20 hoje aí com a 8. Foi enganado ali. Obrigado aí pelo informado do microfone aí, Adriano. Valeu, Fux. Valeu, Pereira. Pereira é novo aí no sistema de transmissão. Vai, eu esqueci o nome do é Igor Balboa? Olha a batida que deu o Marlon, perdão. Opa, por cima. Igor Balboa, Pereira? Isso. Fala pra ele te dar uns toques aí. Já do meu lado aqui, você, ó, o Pereira vai ficar orelhudo igual a orelha ali, que o Balboa vai puxar a orelha aqui. O Pereira esquecendo que o microfone tá aqui cuidando tudo do sistema hoje. Tá, Fabrício, aqui, o problema não é o Pereira, o problema é aquele dedinho, sabe, da mão dele ali. Tá certo, Adriano. Tem 4 minutos aí, o juizão apontou pra cá pra nós aqui, que vai ser acrescentado aí nessa primeira etapa. Então, mais 4 para jogar aí, a galera do Esquadrão para correr atrás do prejuízo. E a equipe de Santa, quem sabe, para ampliar aí o placar, porque por enquanto ganha de 1-0. Fabrício? Pois não. Adivinha quem chegou aqui agora com 9 no costado na equipe do Esquadrão? Me diga. Ele mesmo, papai aí, papai Vitor. Acabou de adentrar aqui no campo, já está ali no banco de reserva, daqui a pouco vai ser opção aí. Já é a opção, né, do técnico Reles para a equipe do Esquadrão. Então o papai tá aqui, foi lá ver a sua filha que nasceu, né? E já tá aqui no campo aqui. Que legal. E o papai mais fresco aí do gramado. Olha o olheiro em boas condições, ergueu pedido ali o PC, o seu instrumento de trabalho. Não tá valendo mais nada aí. O orelha quer ampliar aí, ó. Ele que briga pela artilharia aí com o Kanak, é isso que tem as informações aí do início do jogo, certo, Adriano? Exatamente. Agora, essa avenida esquerda do Esquadrão tá complicado, né? E se deixar o orelha aqui, é ligeiro, rápido, matador, se deixar ele vai fazer um, depois vai ser quanto não resolver essa linha de defesa da equipe do Esquadrão. Tá aí, 45 cravados então aí no seu cronômetro, no nosso cronômetro, tem mais 4 para jogar. Do lado esquerdo do seu vídeo aí, a equipe do Santa Felicidade tem um uniforme azul, todo azul, tudo azul aí. Só o céu hoje que não tá azul, diferente de 2-3 semanas atrás de Curitiba e a capital do Paraná. Hoje tá aquele cinzento, hoje tá típico de Curitiba, né? Quem é nascido e criado aqui sabe que hoje está no nosso padrão aí, o clima aí. Olha a equipe do Esquadrão, vai rompendo a linha central do gramado com o seu camisa 8 que já está amarelado. Prendeu, segurou, levou para lá e para cá, tentou acionar o futebol do Talisca, não foi ali eficaz o seu passe. Se virar a bola pro orelha aqui pela lateral direita, vai ser boa. E quem tá com ela é o Rodrigão. Se esticar a bola pro camisa 21, quem sabe agora, não, nem foi. E aonde que tava o lateral? Adriano tá aí, tá pegando no pé aí do lateral esquerdo e agora. É que na realidade é assim, né? Fica fácil quando você joga numa posição e você olha aquela pessoa que joga naquela posição, você vê as falhas, né? E é uma falha defensiva. Se o Esquadrão não cuidar, pode levar mais gols. Então fica complicado, né? Nada contra, entendeu, Fabrício? Nada contra. Eu sei que não é pessoal. Não, se tá você... aí, a orelha é ligeiro, rápido. Se você passar a informação um pouquinho mais alto, o técnico estava bem na sua frente, de repente ele não viu, ele vai ouvir aí você aí falando. Eu acredito que seja o Marquinhos aí que está dando essa, talvez essa titubeada aí na lateral esquerda da equipe do Esquadrão. Foi ao solo ali, tem falta para cobrar a equipe do Santa. Vamos daí, ver. Daí eu te pergunto, né, Fábio? Pois não. Quem está acompanhando em casa, qual que é o lado forte da equipe do Santa Felicidade nesse primeiro tempo? Fica nítido aí, né? A jogada é tudo pela direita. Todas então as jogadas por aqui. Então tem que recompor a marcação no seu lado esquerdo, a equipe do Esquadrão. É fácil. Fortaleza, não tá difícil do Esquadrão se recompor no jogo aí. É uma questão bem, bem fácil aí de ver. Opa, o Naum foi aí pro chão ali, acho que esticou, hein? Não sei se vai dar para continuar o Naum ali. O gramado liso ali deu para ver nítido ali que ele foi ali. A chuteira ficou curta. Olha o Lucas em profundidade, que se pegar essa bola é boa, tá com a marcação ali. No seu camisa 3 ali, o Matheus, que levou um chute nas partes por dicas ali, hein? Mas deu continuidade à equipe do Esquadrão, vai sobrar pro Rafael na batida. O que você me diz isso aí, Adriano?
Mais uma criação, né, da equipe do Esquadrão, mais uma vez não soube aproveitar o ataque da equipe do Esquadrão, que está perdendo o jogo por 1-0 e tem um jogador caído no lado direito aí da equipe do Santa Felicidade, Fabrício. E do Esquadrão também ali na linha defensiva ali, quando apita o final da primeira etapa, tem dois atletas ali que ficou sentindo na 1 ali naquele primeiro momento. Adriano, a hora que você quiser, eu sei que você já está naquela correria frenética aí do intervalo ali para pegar uma entrevista bacana aí. Eu acredito que o primeiro a ser entrevistado vai ser do lado do... Bom, fica contigo aí, tá com você, Adriano. Beleza, vamos primeiro falar aqui com o Lucas, né, o jogador mais agudo aí, teve as melhores oportunidades da equipe do Esquadrão para abrir o placar, mas não aconteceu porque você estava praticamente jogando meio que isolado, se joga o lado esquerdo, o lado direito, tá faltando mais aproximação do meio campo para ajudar vocês ali na frente. É por aí, Lucas, e com o que fazer no segundo tempo para mudar o resultado e sair daqui com um resultado positivo? Opa, boa tarde, pessoal. Não, é isso mesmo, a gente tentou mudar bastante o posicionamento do time para a gente tentar enquadrar o jogo. Perdi algumas chances ali claras de gol. O importante agora é conversar com o professor, ver o que ele vai fazer aí. É ter essa aproximação do meio e tentar buscar o resultado que a gente tá melhor em campo, precisamos desse jogo aí. Valeu, palavra dele, 7 no costado, Lucas. Agora vamos falar aqui com o Dedé, hoje jogando mais na defensiva, né, na equipe do Santa Felicidade. O que fazer para manter esse resultado ou até mesmo ampliar, já que a equipe do Santa Felicidade está jogando mais lá na linha de defesa da equipe adversária? Boa tarde aí, Dedé. Boa tarde a todos. É, o jogo tá pegado, tá bem corrido, mas eu acredito que o time tá bem compacto, a gente tem que defender bastante, o time deles é rápido também, a gente conta com o nosso ataque, que é veloz também, e o nosso meio campo, mas eu acredito que o jogo é esse. A gente teve duas grandes oportunidades ali, além do gol, e uma bola na trave, mas a gente vai manter essa pegada para tentar fazer mais gols aí, para sair com a vitória hoje. Valeu, muito cansado, sai de campo o número 9, Dedé, ajudando na linha defensiva da equipe do Santa Felicidade. É com você, Pereira. Tô aqui com o Orelha. Agora vamos pegar a palavrinha do garotinho Orelha. Orelha que a galera tá mandando aquela resenhada no Facebook, né? Mandando torce pra fazer torcida. Tem até torcida no Facebook. Orelha, conta pra nós sobre o jogo, sobre esse primeiro tempo ali. Teve a oportunidade de ampliar o placar. E conta pra nós, e manda também um recadinho pra galera. Mas conta do jogo primeiro, depois conta aí da galera que tá torcendo por você no Facebook ali, Orelha. É, quem tá assistindo aí tá vendo, né? Um jogo bem disputado aí, um jogo bastante movimentado. Tive a felicidade de fazer o primeiro, né? A gente tá buscando, perdi alguns lances ali importantes que não podia ter perdido. Né? Segundo gol ali, infelizmente, o Bandeira deu, né? No meu ponto de vista, eu não tava, mas isso aí ele que decide. E vamos tentar manter esse placar aí. Jogo bastante pegado, né? Agradeço a torcida que tá tendo aí, chegou aqui no meu ouvido que a Carol tá torcendo aí, né? Meu amigo Rodrigo Diamante e muitos outros aí. Quero dedicar esse gol a todos vocês aí. Inclusive foi o aniversário dela ontem, parabéns pra ela. Show de bola, Gatinho. Vou liberar você pro intervalo lá pra se hidratar, tomar aquela água lá, aquela... Vamos pro intervalo aí. Já já a gente volta pro segundo tempo de partida. Aqui no estádio de Iguaçu, o placar segue 1 pra equipe do Santa Felicidade e 0 pra equipe do Esquadrão da Bola. Jogo válido pela quarta rodada da Copa Curitiba Série B, quarta rodada. Vamos pro rápido intervalo, logo a gente volta aí pro segundo tempo de partida.
Ô, mas o Pereira é muito feio, meu Deus, não tem como. É isso aí, garotinho. Mais uma transmissão aqui na Resenha do Pereira. Fiquem ligados aí, se inscreva no canal, curte, compartilha aí. Tamo junto. Pede pro Poruca trazer mais um. Music compilation. Voltando ao vivo para o segundo tempo de partida aqui no estádio do Iguaçu. Placar segue aberto, como terminou o primeiro tempo. Esquadrão da Bola não tem nada, Santa Felicidade 1. As duas equipes já estão no gramado ali esperando o apito para o segundo tempo de partida. Nesse segundo tempo aqui no estádio Egídio Ricardo Piotrambelli, o estádio do Iguaçu aqui em Santa Felicidade.
passar o microfone para o nosso resenheiro de plantão, Fabrício, é com você a jornada do segundo tempo, garotinho. Beleza, Pereira. Temos aí, bom, na verdade eu quero acionar aí o Adriano. Adriano, tem informações aí de alterações? Adriano? Opa, Adriano, com você. Adriano. Fora do Adriano, acho que já tá funcionando. Tá. Já pegar informações. Com você, Fabrício. Começou. Vamos lá, então. A equipe do esquadrão, agora deu o pontapé inicial, vai retomando aí a segunda etapa, vem lateral direita aqui com o Talisca. Talisca segurou, prendeu na esquerda, vai colocar direitinha para funcionar. Colocou um arremesso ali em gol. E a defesa? Deu para frente ali o goleirão do Santa, que ganha de 1-0. Olha a equipe do esquadrão, fez o corte. No perde, ganha no meio da quadra ali, no meio do campo. Sobrou pro Rodrigo. Fabrício? Rodrigo fez o domínio, pois não. A Pereira que tá dando eco e tá repetindo aí a tua narração. Tá, é... Agora, 1-2, ainda assim. Olha a equipe do Santa ali no ataque. Aqui tá normal. Orelha fez o domínio ali, prendeu, jogou mais atrás. Acionou agora o futebol do Canac. Canac com a 19, olha a batida. Sobrou com o goleirão ali. Alessandro fazer a defesa. Tem substituição aí, Adriano. Então, entrou o número 1, Adriano, no lugar do Lucas, né? Jogador mais ofensivo no primeiro tempo ali na equipe do esquadrão. É, surpreso, né? Da minha pessoa, porque ele estava movimentando muito bem ali na frente. E entrou o número 17, Caju, no número 20, Sidorf. Olha aí. Não, agora com o seu capitão. O 10 colocou na frente. Fez a defesa. Firme ali o goleirão na meta da equipe do Santa Felicidade. Não conseguiu dar sequência. Olha a batida! Passou à direita ali o chute do Rafael ali. Levando muito perigo agora, hein, Adriano? É, o esquadrão, né, com nova postura no segundo tempo, já levando perigo aí frente à equipe do Santa Felicidade. Tiro de meta para fazer a cobrança, olha lá. Vai acionar aqui a futebol da camisa número 9. Fez ali, opa, agora caiu tudo. Pronto, o dedinho funcionou aí, né? Agora sim, voltou. Canac não conseguiu fazer o domínio, ficou de graça, lateral para a equipe do esquadrão, já cobrado pela direita. Com um amarelado, camisa número 8 ali. Na equipe do esquadrão, Felipe. Acionou o futebol do Naum. Naum já deu ali no meio. De pé em pé, a equipe do esquadrão vem trabalhando. Passou o Fux na conversa ali. Acionou o Talisca. Talisca prendeu, segurou. Esperou a movimentação do seu atacante. Colocou no meio das pernas do seu marcador. Colocou em profundidade. Fez a presa. Opa! Tá pra equipe do esquadrão fazer a cobrança aqui. Pelo lado direito de ataque aqui. Rapidinho, soltou a bola ali e já fez a cobrança. Marcação forte em cima ali do seu capitão. Talisca, prendeu, segurou, perdeu. Deu bobeira, o Rodrigão bateu a carteira dele. Canac colocou em profundidade. Acionou de novo o Rodrigão, cortou pra dentro, escorregou, caiu. Pagou geral ali. Se der amarelo, vai ser expulso, hein? É ele que já tem o amarelo, Adriano? No primeiro tempo eu tinha visto que ele já tinha amarelo, mas ele tá recebendo um agora. Então só se ele tinha dado pro outro no primeiro tempo. É, eu jurava que nós tínhamos o cartão amarelo pro lado direito, pro Fux, do Santa Felicidade, e também pra ele. Isso, e pra ele, né? Pode ser que tenha... Não tenha sido pra ele, então. Porque agora tá amarelado o camisa 8 ali, o Felipe. É, tá de boa, eu acredito que não. Ninguém reclamou, então... Agora sim, agora o camisa 8 tá amarelado. Autorizado a fazer cobrança o camisa 10, número 1. Rodrigo nas costas ali. Jogou lá no segundo pau, olha lá. Quase baixinho ali, conseguiu fazer um... Orelha em cima do lateral esquerdo da equipe do esquadrão. O Orelha tinha facilitado a minha vida jogando pelo lado de cá, que tava mais próximo. Agora eu vou ter que acostumar que ele vai ser toda hora acionado pelo lado de lá. É o baixinho, né, agora, né? É, agora ficou bem mais baixo, né? Aqui ele tava bem mais fácil de eu enxergar ele. Olha o esquadrão, troca a bola no meio do campo ali, vem trabalhando agora o amarelado, camisa número... Acionou o Rafael, camisa 22, vai pra dentro do seu marcador, vai balançar pra cima. Levou o primeiro, levou o segundo... Opa, escorregou, foi ao solo, é falta para a equipe do Santa. Ô, Fabrício. Pois não. Vou pegar duas palavrinhas. Primeira do técnico, vamos saber dele, o Harrison. O que você pediu para a sua equipe para o segundo tempo aí? Oh, nosso time está agredindo bastante, mas não está conseguindo definir. Tentei dar uma mudada em duas peças aí para ver se a gente consegue alcançar o objetivo aí, que é o gol.
Mas tem o pessoal aqui já que já tá aguardando aqui pra entrar. E vamos pra cima, vamos empatar esse jogo e vamos virar. Palavra do técnico Reis da equipe do Esquadrão. Ô Fabrício, enquanto o jogo tá pelo meio, vamos pegar a palavrinha do pai fresco aí, chegou agora. Veio lá do hospital, né? De lá direto do hospital, vai falar o nome da maternidade lá. Primeiramente, parabéns, nome da esposa e nome da filha. Parabéns. Boa tarde. Boa tarde, obrigado. Saí agora da maternidade de Curitiba, né? Minha filhinha Laura nasceu faz 2 horas e eu vim direto pro segundo tempo aí para ver se consigo ajudar a equipe do esquadrão. É compromisso, né? Agora, como que é o nome da esposa e você é o segundo filho, isso? É o segundo filho, a esposa é a Mônica e a filhinha agora é a Laura. Aproveite e dá esse momento aí pra eles aí, é que de longe não dá pra ver, mas se tem uma tatuagem não, tem uma marquinha do pé. O carimbo do pezinho dela, que eu fiz lá no hospital, se quiser fazer um golzinho pra ela aí na hora que eu entrar. Show de bola, tá aí o papai fresco, Vitor, 9 no... É opção aí do técnico Reis da equipe do Esquadrão da Bola, Fabrício. Que show de bola as informações aí com o Adriano Ferreira. Que legal aí. Tá na sua tela. Pois não, Pereira? Primeiro, parabéns aí pelo felicidades para a Adriana. A gente já falou no começo da transmissão. Mas quero reforçar os parabéns aí à equipe da Resenha. Muita saúde e felicidade. E aproveitando já, atualizando o placar da Copa Curitiba na Série C. Jogo rolando no estádio do Uberlândia para Laranja Mecânica e Vila São Pedro. O placar segue Laranja 2, Vila São Pedro 1. Já estamos aos 42 minutos do primeiro tempo lá, Fabrício. Show de bola, tudo atualizado. Então, aqui nós temos 1-0 para a equipe do Santa, que ganha de 1-0. Está no seu campo de ataque aí, acionado o futebol do Rodrigão. Opa, escorregou, não deu para ele na 1, melhor para ele no esquadrão. Foi para o solo ali também um atleta do esquadrão, que já saiu bem ali, jogando agora pela lateral direita. Com o Talisca, vai acionar o futebol do Rodrigão. Unidade é boa para dentro da área. Fez uma virada bonita, se fazer o domínio lá é bom. Conseguiu colocar a bola no chão, pra dentro. Olha a chegada agora da equipe do esquadrão. Tem tiro de canto lá, escanteio agora pra equipe do esquadrão, Adriano. Esquadrão melhor no segundo tempo. Vem pra diminuir o placar. Autorizado, já fez a cobrança, colocou a bola pra área. Vai tirar dali, afasta o perigo. Saiu a equipe do Santa. Já tentou um contragolpe rápido ali, tentou acionar o futebol do Orelha, não conseguiu fazer o domínio, ficou de graça para o Naum. Naum colocou para o Talisca. Talisca, o dono da camisa número 2, prendeu, segurou. Para ninguém o Talisca, para ninguém. Olha o Dedé, fez o domínio, foi ao solo, afastou o perigo dali, a equipe do Santa. Sobrou nos pés do Felipe. Felipe novamente com o Talisca. Talisca todo momento sendo acionado ali. Jogou com o seu capitão, dono da camisa número 10. Colocou por cima, saiu de frente para o goleiro, olha, levou o goleiro para... É gol! Thiago do esquadrão, camisa número 18, Thiago foi às redes, balançou o coreto do goleirão Marcelo, que nada pôde fazer a não ser buscar no fundo da rede, tudo igual, 1-1, Adriano. Eu tava falando, né, a equipe do esquadrão com nova postura pro segundo tempo. A equipe de Santa Felicidade ficou só olhando através do meio campo ali, seus jogadores. A equipe do esquadrão entrar na grande área e com a bela batida contrária do goleiro, número 18 no costado, Thiago. Tudo igual, faz o seu gol agora. Esquadrão tem 1, Santa Felicidade tem 1. Para a alegria do técnico Esquadrão Reis, um oferecimento Vita Forte, Fabrício. Tá aí, que show de bola. Acorda o piá do placar lá, porque... mexeram no placar, 1-1, tudo igual. Olha a deixada com a orelha, deu num corta-luz lindo, vai sair limpinho, quem sabe agora para ampliar o placar. E desvendeu, saiu o goleiro, não conseguiu fazer o domínio, vai. Jogou com camisa 19, levou na conversa o marcador ali, afastou o perigo ali, quase buscando tranquilizar a linha defensiva da equipe do esquadrão, que acabou de empatar, não poderia sofrer esse contragolpe no primeiro lance aí já da retomada. Olha o Fux, que não quer saber de conversa, colocou pra dentro, tentava buscar ali o Kanak num contragolpe ali, saiu bem a linha defensiva do esquadrão. Talisca tentou ali acionar o futebol do seu goleador ali, número camisa 18, mas quem sobrou agora é a orelha na batida esquerda, saiu o goleirão pra fazer a defesa, Alessandro, linda defesa agora pela equipe do esquadrão, é escanteio para fazer a cobrança. Que momento, hein, Adriano? Não pode deixar, né? O menino é matador. O Orelha bateu lá no ângulo direito
do goleirão Alessandro, que foi buscar a linha de fundo, escanteio lado esquerdo para a equipe do Santa Felicidade, já batido. Já cobrado, e tá a bola com o Rodrigão ali, o dono da camisa número 10, colocou a bola no segundo pau, olha a bobeira que deu. Que foi isso agora? Tenta me explicar isso aí, Adriano. É, a bola vem alçada ali, né, do escanteio para o lado esquerdo da defesa da equipe do Esquadrão, o número 17, Caju. Quase ele entrega rapadura ali, escanteio agora do lado direito de ataque da equipe Santa Felicidade, com bola parada, número 8 encostado, Fux, quem sabe o segundo gol do Santa Felicidade. Tá lá, 10 minutos jogados, trazida a informação aí pelo Pereira, uma cabeceada que passou por cima da meta do goleirão ali, Alessandro, que quase tomou a invertida do seu próprio atleta ali, do Caju, né? Eu não entendi a tirada do Caju ali, mas tá certo, ainda bem que não deu em nada ali. Olha o Esquadrão saindo de pé em pé, vem trabalhando, vem buscando romper ali as entranhas ali da linha central do gramado, mas deu bobeira, já saiu rapidinho a equipe do Santa, tem a possibilidade de desempatar esse placar no segundo, saiu o goleirão para fazer a defesa agora sim, Alessandro firme ali, caiu, e já rapidinho buscando a sua linha defensiva para jogar de pé em pé, agora vem trabalhando o Esquadrão, acionou ali o Felipe numa virada boa ali, olha a linha defensiva que deu bobeira agora a equipe do Santa, Rafa quase conseguiu roubar essa picada, quem vai pegar, pegou, olha o Dedé, ele é baixinho, habilidoso, ele saiu rapidinho ali, o dono da camisa número 9, hein? Dido ali, e agora pagou geral ali com a galera que não deu sequência no lance dele. Olha, o Rafael cortou por dentro numa letra de canhotinha, ficou nas costas ali do Dead. Opa, no jogo de corpo, melhor pro camisa 18 do Esquadrão, olha a batida do Rafael, sobrou, afastou o perigo dali, Marlon! Momento quente agora pro Esquadrão ali, Adriano! É, mais uma bela jogada do lado direito, Thiago, né, autor do gol de empate, fez tudo, tocou para ele, Rafael, que bateu cruzado, teve a interferência no meio do caminho, escanteio lado esquerdo, Esquadrão na bola, o gol do Vira-Vira. Ficou na mão do goleirão Marcelo ali agora, uma batida ali contra ele, e agora jogou para ninguém. Já bateu nervosismo, né, na equipe do Santa Felicidade, porque o Esquadrão já está melhor já na partida no segundo tempo. Fez o gol de empate, agora todo vapor vai a 110% por hora. 110% por hora, aí fica difícil, né? É, só 110 por hora. Fica difícil também, né? O lado esquerdo do Esquadrão, que está difícil, desde o primeiro tempo. Maurício? Pois não, Pereira. Tá com a bola, tá parada ali, manda um recadinho, a galera tá mandando. Rodrigo, Jéssica, vamos para cima deles, Esquadrão da bola. Bora, Marcos, fazer gol neles. O Xavier, Marcos, excelente transmissão, narrador. Saludo da Venezuela acompanhando aqui a resenha. Lisiane também acompanhando, Bora Santa. E o Celso de Jaraguá do Sul aqui assistindo a transmissão. A galera da Venezuela elogiando a nossa transmissão, Fabrício. Muito obrigado aos hermanos aí, né, do nosso continente. E que moral, hein? Hoje a primeira etapa aí tava o Zé, agora tem mais narrador aí. Jaraguá ali que é muito forte aí no futsal, né? Todo mundo sabe que Santa Catarina é um celeiro ali do futsal. Olha a chegada que deu agora no Esquadrão, ficou de graça ali pro goleirão Marcelo fazer. Fabrício? Pois não. Só pede pro Pereira aumentar um pouquinho o teu volume e o volume dele. O rádio aqui já tá no último. Vê se melhorou agora. Olha o Canac, fez o domínio, jogou mais atrás com o Rodrigão. Aí, camisa número 10. Deu no Fux, de ladinho, de pé em pé, os dois ali trabalham a bola. Segurou, prendeu. Deu mais alado ali, quase deu bobeira, ainda assim continuou a equipe do Santa Felicidade com a posse de bola. De pé em pé vem trabalhando, vem segurando, vem driblando aí seus marcadores da equipe do Esquadrão. Vai caindo na conversa, é chamado pra dançar e estão aceitando a moda. Fez o corte ali, agora o Talisca. Sobrou no peito, pois não. É, lá no Uberlândia, final do primeiro tempo, o placar segue 2 para a equipe do Laranja Mecânica, 1 para a equipe do Vila São Pedro, lá do nosso amigo Macaco, do nosso amigo Volney, lá dois parceiros aí, tentando uma vaga nas semifinais da Copa Curitiba Série C. Jogo com transmissão da FM 9 Piais, da Rock Go, Pereira. Narração do nosso amigo Figueiró. Oferecimento. Fala, Pereira, oferecimento. É, mais uma informação com o apoio da Cielski Contabilidade e com a da Vita Forte. Tá aí, os apoiadores de tudo isso, pra isso acontecer. Olha o Fux, que jogada linda fez o Fux ali pra cima do seu marcador. O Adrian chamou para bailar e ele foi, hein? A moda era boa. Agora é com o Canac, acionou o futebol do Rodrigo. Vai por dentro, camisa número 10. Opa! Agora sim, hein?
se tirar algo de dentro do bolso ali, não vai ficar barato ali não pro seu marcador. Precisa entender o que não vai ser. Fabrício, não vai ser um cartão, pois não. E o Rodrigo acostuma bater muito bem essas bolas frontal ali, bate forte. Já tá na bola ali, arrumando a camisa 10 da equipe do Santa Felicidade de Javier. Fazer gol dali já, esse garotinho. É bom de bola, uma das bolas paradas. Tá do... Essa... Na equipe do Santa Felicidade. Consigo... Então, o Shed também ali na bola parada. Ele fez um belo gol no mesmo local, assim, lá era o cara. Quase na mesma posição ali, o Shed tá na bola ali. Tem opção na direita e na esquerda, né? O Rodrigo com a direita, o Shed com a esquerda. Mas vai o Rodrigo. O Rodrigo é o homem das bolas paradas. É, o dono da camisa 10, não já à toa, né? Já dança na equipe do Santa Felicidade, Luiz Carlos 17. É a novidade do Brucutu já. Tá bom de olho aí, Adrianão, hein? Do outro lado ali já conseguiu ver que balançou o coreto aqui. O camisa número 17, Luiz Carlos, tá acionando ali. Autorizado a fazer a cobrança do camisa 10. Na batida, bateu no chão. Opa, leva perigo essa falta aí, porque tá escorregadinho. Choveu demais aqui na capital aqui. Então, mas fez, saiu firme ali o goleirão descendo para fazer defesa, tentou uma ligação direta, houve o corte ali do camisa 3, número 1, Matheus ali, colocou para fora, não deixou sair, Fabricio, fez o domínio Mário lá, pois não, Pereira? Eu disse que ele bateu muito para aqui, apenas recuou pro goleirão ali, foi tranquilo, tranquilo pro goleirão fazer essa defesa ali, Fabricio. Eu quis dar uma moral, né, Pereira, você, porra, você quebrou o cara, né? É, não, a gente é justo, o goleiro preocupado, voltou a sua barreira, ele bateu pra aqui. Tranquilo pro goleirão lá, que tava bem posicionado. Olha, o Felipe colocou a canhotinha pra funcionar ali, acabou dando um tiro, colocou pra canto ali, é escanteio pra equipe do Santa Felicidade, vai chegar mais uma vez, sofreu ali um abafa no início do segundo tempo, tomou o gol de empate e deu um pânico geral na equipe de Santa, que ganhava fácil ali no 1-0 na primeira etapa, acabou sofrendo aí o empate, e movimentação aí no banco. Escanteio, lado direito, Fux na bola. Tá autorizado a fazer a cobrança lá, o Fux então colocou essa bola no primeiro pau, olha o desvio, saiu bem ali o Talisco, olha a batida, Kanak, passou à esquerda da meta ali do goleirão, tem tiro de meta pra fazer a cobrança, já vai acionar ali, hein, esquadrão vai buscando ali agora pelo lateral esquerdo ali, pelo lado esquerdo ali, a equipe de branco que tá do lado oeste do seu vídeo aí. Do lado do onde o sol se põe aí, na verdade, né? Quem tá com a bola agora é o Talisca, o dono da camisa número 2. Ele que é acionado todo momento. Jogou rápido. Camisa 17. Pra dentro do marcador. Prendeu, segurou. Deu pro Rafael ali de fundo. Vai colocar essa bola na área. Ouve o... Do Ded. Tem lateral pra cobrar a equipe do esquadrão. 1-1. Tudo igual, Adriano. Tudo igual. O esquadrão buscou resultado, né? Daí caiu um pouco. Agora as duas equipes aí se igualaram aí, tá equilibrado esse segundo tempo. Agora sim, tá oficialmente autorizado aí o Luiz Carlos pra entrar, hein? O Bruca já passou as informações ali e vai ter substituição na equipe do Santa. É bem provável que saia o próprio Alan, né? Com a 13 e o próprio Dedé lá atrás. Eu acho que quem vem é o Fux. É, exatamente, é o Fux. Ergueu os dedos aqui o Bruca aqui que vai sair o Fux, dando espaço aí pro Luiz Carlos. Sangue novo na equipe do Santa, aí que sentiu pressão da equipe do esquadrão, hein? Ô Fabrício. Pois não. O papai novo tá indo aí, o Vitor, da Laura e da esposa Mônica. Já novidade na equipe do técnico Harris do esquadrão e vai sair o 10 Maranhão. Olha a bola que deu na orelha, o goleiro saiu e não saiu, acabou voltando, vai pra cima do seu marcador. Aí balança, hein? Aí balança o moleque, colocou a bola pra área, não conseguiu fazer o domínio ali, afasta o perigo aqui pro esquadrão. Sobrou nos pés do Rodrigo, ele que bate bem, segundo Pereira. Colocou pro Shed, outro também um dos homens da bola parada da equipe do Santa. Tomou um rapa por baixo ali, por trás, bateram a carteira dele ali do Marlo. Ficou de graça pro Marquinhos, que não conseguiu dar sequência na sua jogada ali, acionou a orelha. Olha a bola boa agora pra equipe do Santa, vai sair o goleirão pra fazer a defesa. Opa, o Felipe saiu, roubou a bola do próprio goleiro, hein? Houve ali uma falta de comunicação, mas já tem um esquadrão ali com seu camisa 10, colocou a bola no chão, colocou a bola pela lateral esquerda, vai ganhando espaço aí a equipe do esquadrão, houve o corte, boa bola pro Santa Felicidade. Fabrício, pois não, o menino 15 hoje, o Marquinhos, não tá pra bola não, porque tá dando os espaços, tá errando os passes, e o técnico vai trocar o meio campo, né, vai colocar um atacante em um lugar no meio campo, precisando
recompor esse lado esquerdo e nada de mudança por enquanto do lado do esquadrão. Então já, 9 no costado, Vitor, o pai da Laura e a esposa Mônica. Já novidade, hein? Ele que vai dar uma palavrinha no, durante o jogo aí. O técnico pediu pra você fazer essa finalzinha de segundo tempo aí. Final não, bastante tempo ainda. Ele falou que a gente vai com força máxima agora, né? Já temos 3 atacantes, eu vou jogar na frente também. Eu vou ficar mais flutuando pra fora da área pra fazer a função do 10 ali, do Maranhão, que tá saindo. E vamos tentar fazer o segundo gol pra virar o jogo e sair com a vitória. Beleza, palavras do Pelotinho. Vitor, que tá entrando em campo aí, Fabrício. Ele que vai unidade aí na equipe do esquadrão, que tá no ataque ali com o seu capitão, camisa 10, segurou, prendeu lá pela linha de fundo, pela lateral esquerda, o cruzamento acabou nem nada, fez o corte e o desvio ali, o Ded, que já acionou o futebol dos seus atletas pelo Santa, olha o Shed, colocou essa bola lá pra frente, houve o corte e o desvio, sobrando o pé do Talisca, olha a briga boa que vai dar agora, hein, entre Talisca e Orelha, melhor pro Talisca, acabou indo ao solo ali o número 17, tá no costado ali, foi ao solo, tem falta para cobrar a equipe do esquadrão. Substituição aí na equipe do esquadrão, é só a questão do árbitro Fabiano autorizar. Passou a cartão ali pro número 11, o Adrian. Que passa também agora pro pai, Vitor. Papai novo aí, fresco. Vitor é o novo capitão da equipe do esquadrão. Tá aí, quem sabe agora pra consagrar aí essa tarde de domingo. Já pensou? Ele faz o gol da vitória? Aí vai ficar legal, hein? Mas aí, a equipe do Santo Felicidade, que não tem nada a ver com isso, né? Já prestou homenagem ali pra mãe do Canac, né? Que veio a falecer. Acredito que essa Fabrício, semana... Fabrício! Pois não? Vamos pegar a palavra dele aqui, o Maranhão, capitão da equipe até agora, e saiu. O que está faltando para a equipe do esquadrão, que entrou com outra postura no segundo tempo, buscou o gol, né, do empate, e já está equilibrado o jogo aí. O que fazer aí agora para buscar o resultado e sair daqui com um resultado positivo, Maranhão? Igual o professor falou no intervalo, para a gente botar mais a bola no chão, ter mais a posse de bola, que a gente ia se achar no jogo. E foi o que a gente fez agora no segundo tempo, a gente equilibrou o jogo, como você disse, e vamos tentar fazer a virada agora, porque o empate já conseguimos. Show de bola. Ele no costado, Maranhão. Tá aí, palavras do capitão, que deixou bem cansado aí o Maranhão. Aí foi exaustão aí, o dono da camisa 10 ali, que joga na meiuca. Foi bastante acionado aí o Maranhão. Vai dar aquela descansada agora e vai acompanhar a sua equipe aí. Por enquanto, tudo igual, 1-1. Olha a equipe do Santa chegando na batida de longe ali do nosso camisa 13, o Alan. Passou de graça, ficou de bobeira ali o goleirão Alessandro, só acompanhou. Tem tiro de meta pra cobrar. Pereira, vamos dar moral aqui, nos dá moral aí, tá fácil aí, pode ser? Um minutinho? Peguei o Pereira desprevenido aqui, Adriano. A galera tá ligadinha aqui, ó, Rodrigo Silva, vamos lá, Santa. Desculpa, Fabrício, eu não te ouvi. O Pereira tá na fala. Ligadinha aqui, ó, João Paulo Pihar, vamos, esquadrão, coloca o zagueiro, artilheiro, Renato Afonso, Rodrigo Silva, vamos lá, Santa. Cristiano Vieira, Caju. Vai guardar, é o Alex da Silva, coloca o Renato Artilheira, galera, tá resenhando aqui no Facebook, ele, Fabrício. É, a torcida quer ver aí, né, seus familiares jogando, ansiosa aí, quem vai chegando é o esquadrão, olha lá pela linha de fundo, pela esquerda, cortou pra dentro, levou, saiu, afastou o perigo ali, no primeiro momento, olha o Vitor, no primeiro momento dele agora no jogo, cortou pra dentro, canhoteiro, opa, vai bem o Vitor aí, hein, não à toa, saiu direto da maternidade pra aqui, pro campo. É o camisa 9 da equipe do esquadrão e vai estar na área, hein? Estatura e porte físico aí. Já meteu a braçadeira no braço, Vitor, né? Ele entrou com moral aí. Acionado. Autorizado a fazer a cobrança lá pelo... Meio ali. Opa, olha o desvio na trave! Quase, quase o ampliou. Tiro de para a equipe. 1-1, tudo igual. Ô Fabrício, tá picoteando o teu microfone. Tô aqui agora. Vamos ver se vai melhorar. Tiro de meta já cobrado pelo Verão Marcelo ali.
Santa Felicidade, tá no meiuca ali com o Rodrigo, dando a camisa 10. Aí Luiz Carlos, ele que é novidade na equipe do Santa. Escorregou seu marcador ali da equipe do Esquadrão. Um passe ali de 3 metros ali, acabou errando ali. O Rodrigo deu bobeira e o Esquadrão, que não tem nada a ver com isso, já acionou. Mas também não perde ganho, acabou pro Matheus. Direta pro Canac. Fez o domínio ali, bem na frente do Adriano, o nosso Adriano Pereira. Tá ali nos pés do Shed, de pé em pé, vem trabalhando a equipe do Santa. Luiz Carlos com ela, jogou ali com o Alan. Alan não fez o domínio, mas ainda conseguiu se redimir ali, vai pra dentro, na canhotinha. Segurou, prendeu, levou seu marcador lá pra cidade. Foi na D, não perde ganha, vamos ver quem vai se dar melhor ali. Talisca colocou pra fora, escanteio pra equipe do Santa. Movimentação ali no banco do Santa Felicidade, é o camisa número 20, Eduardo. Vai se aquecendo aí, quem sabe, para essa segunda etapa de partida, 1-1. Autorizado a fazer a cobrança, vai colocar essa bola na área. Lá em cima, olha o voleio que deu, passou bem pertinho da meta do goleirão Alessandro ali. Quase, quase o Luiz Carlos levou muito perigo agora, hein, Adriano? É, a bola quicou no chão, né, o goleiro ficou torcendo, o goleirão Marcelo, aliás, o Alessandro da equipe do Esquadrão, torcendo pra lá que ela fosse pra fora e ela tiro de meta, vamos bater. Esquadrão já rolou a bola. Na linha defensiva, vem de pé em pé a equipe do Esquadrão. Iniciou ali uma segunda etapa mais firme, mais forte ali, agora deu aquela apagada, mas agora, olha o Rafael, se colocar a bola pro Talisca... Na profundidade é boa, e é pra ele, Talisca, foi acionado, camisa número 2, no pé de ganho ali, vai colocar essa bola na área, colocou no... acabou sobrando, opa, conseguiu fazer o domínio lá na batida, camisa 11, explodiu na trave, sobrou pro Rafael, olha o gol, opa, impedido, não, tá valendo, subiu ali o instrumento de trabalho do seu PC, impedimento marcado, continua a placar, tudo igual, 1-1, Adriano. É, bela jogada, né, do Esquadrão, agora um lado esquerdo, o Adrian arriscou de fora da área, bateu na trave, foi um pecado a bola bater na trave, porque o goleiro já estava vencido, o goleirão Marcelo, da equipe Santa Felicidade, quase, quase o gol do vira-vira do Esquadrão, no rebote, na sobra, sobrou para ele, Rafael, mas já estava impedido, já estava lá levantado a franela do Bandeirinha, do primeiro assistente aí, o Bandeirinha, o PC, caído no Santa meio campo. Aqui movimento no banco da equipe da cidade, é o Eduardo com a camisa 20, já vai assinar a súmula ali. Vamos ver o que o Bruca vai fazer aí para a equipe do Santa. Jogo equilibrado aí, né? As duas equipes levando perigo aí. E vai ter que ter substituição porque o Atlético está no chão, não dá mais ali. O juizão pediu ali substituição. É o Rodrigo. Exatamente. O Rodrigo com a 20, só não consigo confirmar quem é que tá caído ali no meio campo. É, perdão, quem tá entrando é o Eduardo com a 20, é isso, né? Eduardo com a 20. Quem tá somente dois, né? Tinha somente dois reservas, a equipe Santa Felicidade, e já estão os dois já no campo. E daqui não dá pra ver, mas parece o Rodrigo, Fabrício. É o Rodrigo camisa 10, tá sendo... carregado ali pelo jogador, né, o número 20 da equipe do Santa Felicidade, o próprio Eduardo, que é dentro do número 5 na 1 do Esquadrão. É, não dá mais não, a canhotinha dele ali sentiu, campo escorregadio, né, um jogo mais dinâmico, mas acaba ficando mais perigoso para os atletas. Fica pesado, né? Também, né, que a grama não tá cortada baixa, ela tá um pouco levantada, então fica puxado e pesado o meio campo, ainda mais jogadores que correm toda hora. É, tá aí, olha a equipe do Santa, acionou o futebol ali agora de quem acabou de entrar. Numa segurada, conseguiu matar bem, levou pra dentro ali o Orelha, cortou por dentro, na direitinha, olha a batida! É, ficou, fez tudo certo, só faltou a conclusão. Ficou de graça pro goleirão Alessandro, já acionou o futebol do Talisca, pela lateral direito, trabalha a equipe do Esquadrão. Não deu, ficou nos pés do Dedé ali, fez o domínio, camisa 9, habilidoso Dedé, hein? Joga mais atrás ali, numa habilidade monstro ali. Luiz Carlos tentou a bola ali para quem acabou de entrar com o Eduardo. Segurou, prendeu a equipe do Esquadrão. Levou por dentro, vai levar em profundidade agora até chegar o terceiro marcador para cima dele. Parece aquela jogada lá do Denilson contra o Crânio, se eu não me engano, né?
tinha um monte de marcador em cima dele, aquela jogada histórica. Olha a batida agora da equipe do Esquadrão, ficou nas pernas ali do defensor da equipe do Santa, que já acionou o Kanak, prendeu, segurou, já olhou e avistou onde está a Orelha, é para ele. Orelha, camisa número 21, fez o domínio, levou seu primeiro marcador, chegou o Talisca na cobertura, fez o corte, o juizão entendeu que não foi nada, Orelha já está de pé novamente, colocou a bola em profundidade, fez o domínio, Felipe, prendeu e um tiro de meta para a equipe do Esquadrão aí, tudo igual, 1-1. Alessandro está autorizado a fazer a cobrança, jogou curtinho ali com a linha defensiva da sua equipe, de pé em pé, vem trabalhando aí. Olha o Felipe, com a sua chuteira, o melhor estilo luminoso ali, espera a movimentação ali, foi ao solo, tem um atleta ali da equipe do Esquadrão, tá sentindo, é 1-1. É isso, Adriano? Deve ser câmbio. Vou aproveitar para abrir essa parada, vamos pegar uma palavrinha do presidente do Esquadrão. Nixon, a galera que... É difícil, mas a galera que não conhece o trabalho do Esquadrão, fala para a galera aí quais são as pretensões do Esquadrão para esse 2022 e as séries que estão participando e os campeonatos, além da Copa do Marcelo Clós aqui, a Série C. Bom, boa tarde a todos. A pretensão nossa é retornar para a Série A. Esse é o foco nosso, né? E também temos o Quarentinha, que vai estrear sábado que vem, na Copa Curitiba, Quarentinha. Temos o Cinquentinha, onde a gente fez a parceria com duas equipes, o Internacional de Pinhais e o Real Desportivo. Então, são mais duas equipes que a gente está colocando atletas, né, para estarem todo mundo jogando. E, se Deus quiser, a nossa intenção mesmo, em 2025, já está disputando uma suburbana. Então, estamos trabalhando para isso, correndo atrás de apoiadores que possam vir nos ajudar a realizar. É o trabalho nosso, solidário, tá ajudando o pessoal e com as equipes botando todo mundo jogar. E logo, logo vai começar o Quarentinha também na MK Eventos, né? Exatamente, sábado que vem já é no Capão Raso, às 2 horas, o nosso jogo de estreia já. Com uma equipe também que está sendo formada, qualificada, para poder entrar, para poder dar saltos altos dentro da competição. Show de bola, palavras dele, presidente do Esquadrão, Fabrício. E vai ter mudança, então vai sair o 1-1, né, o 5, para a entrada do número 19, Gio. É, eu vou ver o que o Bruca vai fazer agora, porque o Orelha tá no chão. Ele que vem de uma semana de tratamento intenso aí, com o departamento médico da equipe do Santa ali. Aproveita, Fabrício, aproveita e já pega uma palavrinha do Brucutu aí, então. Ele tá do lado aí, né, eu ia falar pro Pereira, mas o Pereira tá no computador. Que aqui, tô desse lado aqui e não consigo pegar dele. Bruca, fala pra nós aí. Expectativa agora, como que você vai fazer? Você olhou agora e não substituiu. Não sei se foi por ele. Não, tá ligado, tá comigo? É, acho que acabou cortando aí as palavras do técnico do Santa. É, foi cortado aí, Fabrício. É. Tem que ver se a pilha aí não tá... Mas eu vou passar o que ele passou, que vai ter que ir pro sacrifício aí, se não der por ele, né? Eu não sei se ele vai conseguir continuar. Tá ali. Cobrança aí da equipe do Esquadrão. De pé em pé, vem trabalhando agora por dentro. Olha o Thiago, o autor do gol até aqui da equipe do Esquadrão. Acabou ficando na linha defensiva da equipe do Santa. Pois não. Lá no estádio do Uberlândia, jogo da válido pela Copa Curitiba Série C, aos 10 minutos do segundo tempo, Laranja Mecânica 3, Vila São Pedro 2. O oferecimento Resenha com Pereira, né, Pio? Olha a bola na equipe do Esquadrão, vem ali, segurou, prendeu, fez um giro boa ali pela lateral esquerda ali. Então olha o Vitor, recebeu, ele que leva aí nos braços, olha, foi ao solo e é falta, hein? Agora eu vi o juiz mexer no bolso ali, vai subir o cartãozinho pro atleta da equipe do Santa. É, eu já te passo, é para ser o número 17, é o Luiz Carlos, amarelado, número 17, Luiz Carlos do Santa Cristal. O Orelha já tá em campo de novo, hein? É, meio que num sacrifício, né? Como você falou, pegou as palavras do Brucutu ali que não saiu no ar. Ele vai ter que ir pro sacrifício aí, o Orelha da equipe do Santa Felicidade. Enquanto a proposta, o Esquadrão, ele tem uma ótima oportunidade, bola parada, uma falta,
quem sabe o vira-vira aqui no campo do Iguaçu, Fabrício. E é o Adrian quem tá na bola, o dono da camisa número 11 ali no costado. Vai colocar essa bola na área, autorizado a fazer a cobrança por cima. Passou aí diante da meta do goleirão Marcelo, só acompanhou. O Vitor não conseguiu chegar nela, tem tiro de meta para cobrar. E sozinho, né? Sozinho. Autorizado a fazer a cobrança, pediu aqui pela esquerda, quem fez o domínio é o Dedé. No primeiro momento já sofreu ali, opa, ficou sentindo o Dedé, que tomou um rapa por baixo ali do Vitor, hein? Tá no solo, o juizão não mandou parar, segue o jogo. Luiz Carlos, com a bola, acionou a orelha já tá bem, hein? Correu ali, opa, fez o domínio, ali, bateu a carteira dele ali, o Felipe. Agora tem dois atletas no chão, Talisca ali pelo lado do esquadrão. O Dedé já tá de pé. E o Talisca também. Vamos pro jogo. Segue o baile, então. Olha o Gil. Primeira participação dele no jogo. Só para entregar pro juiz. O juiz entregou pro goleiro de novo. Tudo certo. Alessandro repõe a bola aí em campo. Acionou o Marquinhos lá pela esquerda. O homem com o Adriano secou ele hoje. Não fiz nada disso, não. Eu só expus uma situação que eu, o Adriano, estava vendo no momento do jogo. Tanto que no segundo tempo ele já está melhor, entendeu? Já está mais postado. Conseguiu se redimir o Marquinhos aí, né? O primeiro tempo ficou, deixou um pouquinho a desejar, o camisa número 15. Avenida Marquinhos no primeiro tempo e a do Santa Felicidade não soube aproveitar, né? Agora já complicou, porque agora ele está mais na defensiva. É, já se redimiu e o Marquinhos aí tá, recompôs aí a lateral esquerda aí da equipe do esquadrão. Que bom. 1-1, tudo igual. Olha o Alan, buscava ali o futebol da Orelha. E agora é entre os dois ali, ó. Ali vai dar boa, hein? O Orelha agora conseguiu fazer o domínio, levou o Marquinhos na conversa, na primeira, na segunda. Jogou de ladinho ali agora com o Marlo, colocou essa bola na área, não conseguiu fazer o domínio no primeiro momento. O Eduardão, mas agora vai dar sequência na jogada. Por dentro, de pé em pé, sobrou pro Canac a batida. Passou à esquerda da... O Alessandro só acompanhou mais uma vez, é tiro de meta. Tudo igual, 1-1. Vamos trazer aqui. Jogado 36, quase 37 já do segundo tempo. O Dedé recebeu aqui do Bruca aqui aquele gelzinho, né? Aquele spray milagroso aqui. Ficou sentindo a pegada que deu por baixo ali do Vitor. Olha a arrancada que deu o Vitor atrás dessa bola. Conseguiu fazer a proteção bem ali, o Shed. Olha a deixada que deu, sobrou pro Eduardo, agora quem sabe ela batida por cima! Desperdiçou uma oportunidade incrível, Adriano! É, eu acho que era a bola do segundo tempo, né? No pé dele, Eduardo, 20 no costado, isolou ele, somente ele, o goleirão Alessandro do esquadrão, era só ele ter um pouquinho de calma e correr pro abraço, mas ele preferiu fazer isso aí que todo mundo viu, isolou. Segue tudo igual, 1-1. Sem relar na bola, o Orelha fez uma baita de uma jogadaça, hein? Tem qualidade, né? Tem qualidade. Foi incrível o corta-luz. Olha lá, tá na zaga lá com o Matheus. Matheus colocou a bola pra frente. E a equipe do Santos. E agora, na canhada. Opa, errou ali, saiu, ficou de graça ali pro Felipe. Felipe fez o domínio. Opa, prendeu, segurou, pensou. Melhor pra ele, colocou no Rafael. O Dedé por baixo. Opa, dentro da área, penalidade máxima para a equipe do esquadrão. Pênalti, né? Rafael, qualidade, é um dos jogadores do esquadrão aí que tem qualidade. E é ligeiro, né? Hoje, no segundo tempo, pouco acionado, mas quando ele é acionado, leva perigo, igual levou agora. Chegou o marcador, deu nada, né? E fez falta dentro da área. E é pênalti marcado, muito bem marcado pelo árbitro da partida do senhor Fabiano. Agora, nos pés... Eu imagino que seja do próprio Rafael que vai bater esse penal e quem sabe o vira-vira aqui no campo do Iguaçu, Fabrício. Tem uma discussão ali entre alguns atletas do esquadrão e a arbitragem? Estão cobrando que a falta foi fora da área, né? Mas o árbitro da partida estava mais perto e foi muito convicto e o bandeirinha, o PC, está junto com ele. Ao contrário agora, acho que falou fora ali, ó. Por isso que começa tudo aquela... gente ali, né? É, tem um ali, bom.
A primeiro modo, o árbitro da partida convicto marcou o pênalti. Ele foi cobrar. Foi cobrado pelo jogador de Santa Felicidade. Ele foi conversar com o bandeirinha lá, o PC. O PC falou alguma coisa pra ele que acho que foi fora da área. Agora inverteu a situação, a cobrança agora é do jogador de quadrão. É pra ser falta fora da área, pelo jeito. De qualquer maneira, vai levar perigo ele contra a meta do goleirão Marcelo. É uma falta ali no bico da área ali. Se achar um canhoteiro bom na canhotinha, afiado ali com o coração na ponta da chuteira, pode levar muito perigo e desempatar esse placar que por enquanto tá 1-1. A discussão ali vai acabar que não vai gerar em nada, porque o juizão, se apitou foi fora da área, vai ser fora da área. E vai ter que ser cobrado ali uma falta então. O Rafael já pegou a bola, tá levando pra marca da cal lá, Adriano. É, parece que não, assim, se eu for embora, não tem mais jogo. Deu um amarelo pro número 8, mas se for pro número 8, ele já tem um amarelo. Pênalti. O Rafael vai bater. Penalidade máxima então para a equipe do esquadrão. Mas assim, Fabrício, se ele deu pro 8, né? O Felipe já tem amarelo já no primeiro tempo. Era para ser expulso. Se foi pro 8. Para quem. É, tem uma pressão em cima do bateria do nosso amigo PC aqui que faz o seu trabalho aqui pelo lado de baixo do seu vídeo. Ele... É, o próprio Orelha tá em cima dele lá, né? Mas vai ser pênalti, não adianta. Você já foi lá pro linha de fundo para ficar no posicionamento do assistente, né, padrão. E o árbitro da partida confirmou o pênalti, o senhor Fabiano, e como eu comentei agora há pouco, né, o homem da bola parada dentro da área, os penais é o Rafael. 22 no costado. Quem sabe aí o momento do vira-vira do esquadrão aqui no campo do Iguaçu. Pode ser agora. Rafael está ali com as mãos à cintura. O árbitro Fabiano. Ele contra o goleirão Marcelo. Tá aí. Fabiano esperando a posição aí das duas equipes pro lado de fora ali da área, né? Tem que ficar daquele espaço. Olha o espaço que deu ali, o espaço para trás do Rafael. No estilo Cristiano Ronaldo aí, até o camisa. Ele costuma 3. Não errar pênalti, né? Mas. É o homem das bolas paradas, está autorizado a fazer a cobrança, correu ele para na batida! Mas às vezes acontece, né? Por isso que eu falei o mas. Isolou o número 22, Rafael, para fora, tudo igual, continua 1-1. Tem dessas também, né, Fabrício? O jogador costuma não errar, mas, né, acontece aí. Segundo tempo. Subido no jogo, meio frio, e foi, pegou, chamou para si a responsabilidade, teve, né, teve personalidade, não, eu vou bater, foi, bateu, mas isolou, segue tudo igual, 1-1. É. E teve um início de contrito aí, né, do técnico do Santa Felicidade com o árbitro da partida que deu cartão para ele, sei lá, Fabrício, daqui eu não consegui ver. E pediu pro Bruca sair. É, enquanto isso, então ele expulsou o Brucutu. Isso mesmo. Ele ergueu o cartão vermelho ali pro técnico do Santa Felicidade. E o goleirão do esquadrão, Alessandro, agora tá sentindo lá no chão. Não, esquadrão não, o Marcelo do Santa Felicidade. Perdão, perdão. É que tô, o atleta do esquadrão tá em cima lá. Isso, é. Ele tá auxiliando lá no possível alongamento ali, né, de campo. Esfriar um pouco o jogo, né, Fabrício? Faz parte. É, peço perdão, até porque o atleta do esquadrão tá auxiliando lá, mas quem tá no chão é o Marcelo, realmente. E tá, vai receber ali o atendimento do Fux, né? Vai, Fabrício, levar, já, pois não. Atualizando aí então, né, paranaense, que se deu início ontem pelo primeiro jogo de ida, quartas de finais, o Cascavel perdeu por 1-0 frente à equipe do Maringá. Mais cedo, 11 horas, o Atlético foi até Londrina e perdeu também por 1-0. E agora, segundo tempo, se inicia aqui em São José dos Pinhais, cidade metropolitana de Curitiba. São Joséense tem 0 e Operário também tem 0. E logo mais tem Curitiba, né? Cianorte frente à equipe do Curitiba. Então são esses 4 jogos onde semana que vem, ao término, né, dos jogos, saberão quais são os 4 finalistas, que são as semifinais. Tá ok. Campeonato Paranaense.
E agora as duas equipes estão dando aquela respirada forçada, na verdade, né? Uma parada técnica que acaba sendo forçada, porque atendimento por goleiro não pode. Não pode dar continuidade. Ô, Fabrício, não pode sair, pois não. Aconteceu uma situação complicada aqui, eu vou passar as palavras aqui pro Nix, ele vai explicar pra galera em casa aí. É, rapaziada, o nosso atleta aqui, o Alex, acabou de receber a informação que o tio dele faleceu. Tem uma perca lá pra família dele, né? Os nossos sentimentos, mas o menino tá indo abalado agora. Mas ele tá indo pra casa agora, eu vi que você falou pra ele com calma ali, é por aí, Nix. Não, sim, é por aí, tem que ter muita calma, porque tá com moto, né, pra não ter nenhum perigo. Tem que acontecer algo mais. E aí no momento do pênalti é complicado, porque o Rafael é difícil errar pênalti, né, Nix? Sim, e era até pro Vitor bater, né? O Rafael pediu personalidade, sim. Mas não precisa uma pancada, né? Pênalti é com jeito colocado, mas já passou. Leque Pelé já errou pênalti. Zico, ergui a cabeça. Se Deus quiser, vai acabar fazendo gol antes do terminal do jogo. Palavras dele, presidente Nixon do Esquadrão, Fabrício. Tá aí, 45 já jogado. Pois não, Pereira. Fabrício da Resenha com o Pereira aí é a família do zagueiro, lateral esquerdo, Alex, da equipe do Esquadrão, que o tio dele faleceu nesse momento aí, como o próprio Nixon falou aí nos microfones da. Meus sentimentos aí ao jogador, aos familiares aí, que Deus fortaleça aí o coração de todos aí nessa hora triste, né? Maurício. Pois não. Pode começar a votação, agora tá no ar, de vocês aí. Tá, então, como do Santa Felicidade já tem a pessoa já indicada, né? Eu, do esquadrão, gostei muito no primeiro tempo do Lucas, né? Do Lucas, pro lado do esquadrão. Então, pro meu voto fica pro Lucas, número 7 do esquadrão. Eu vou junto com o Adriano, porque até em off ali no intervalo nós trocamos uma ideia ali. Eu também gostei muito do Lucas, camisa 7. Mesmo pelo pouco tempo que jogou e apresentou um bom futebol aí. Meu voto também vai no garotinho da camisa número 7. Então, unânime o voto. E o voto do Santa Felicidade, o meu voto vai pro garotinho Kanaka aí. Um garotinho de grupo, raça, e hoje vem aí no seu dia também. É uma espécie, digamos assim, uma homenagem, né? Ele que veio aí no sétimo dia de luto, falecendo da sua mãe. A gente foi feito um minuto de silêncio aí, então... A dona Janete, né? Vai ficar aqui o meu voto aí. É uma singela homenagem também. E quem sabe ele pra ampliar o placar agora na batida! Meu voto fica pro Kanak. E o teu voto, Adriano? Sigo o relator. Voto pra ele também. Eu vou junto, homenageado do dia, Kanak, com quase agora finalizando em gol aí, um chute lindo ali que ficou nas mãos do goleiro Alessandro. Pois não? Então fazemos assim, então, Pereira, na hora que terminar o jogo você vai pro Kanak e eu vou pro do esquadrão Lucas, beleza? Para entregar os troféus. Perfeito, perfeito. Olha a equipe do Santa chegando com a orelha, cortou para dentro, seu marcador levou por dentro, cortou, afastou o perigo dali a linha defensiva da equipe do esquadrão. O David colocou para fora com a camisa número 16. 48 minutos, levantou a plaqueta já ou não? Não, e eu perguntei pro auxiliar, ele falou que também não tinha levantado lá. Então estamos por conta do árbitro da partida terminar o jogo. Estamos por conta aí do seu piano. Só ele sabe quantos minutos dará. Autorizado a fazer a cobrança, colocou essa bola no primeiro pau, olha o desvio ali. No primeiro, segundo momento agora, colocou para fora. Quando apita o final da partida, 1-1, jogo válido pela quarta rodada Copa Curitiba Série B. É com você, Adriano. Vai. Na realidade, estamos indo ali, na realidade, para o meio, para a gente entregar os troféus ali. Então, o Pereira já pega os dois aí, faz favor de trazer um para mim. Tá ok. Vai levar o microfone aqui? Pode começar, Adriano.
Pode ser você, Edu, Pereira, tá mais perto aí. Beleza, então. A gente obedece, então bora lá. Lucas, pelo primeiro tempo, você foi o destaque da equipe do Esquadrão, né? Não deu, tiveram a oportunidade de virar aí através de um pênalti ali pelo menino Rafael 22, mas é aquele detalhe, né? Só erra quem tá aqui dentro, né? E só quem critica aquele que tá lá fora. Então faz parte do torcedor criticar e cobrar também, né? Mas também faz parte do jogador estar naquele momento que às vezes ele chama pra ele, como a gente viu, ele tem personalidade, chamou pra ele, né? Vou bater, só que isolou, acontece. Mas o importante é que saiu com um pontinho positivo e parabéns, está recebendo em mãos o troféuzinho destaque da partida, um oferecimento da Daman Sport, da Vita Forte, Sports Mega e Celsc Contabilidade e um aplicativo Usaz. Então recebe aí, parabéns pelo troféuzinho destaque da partida aí, Lucas. Opa, valeu pessoal, gostaria de agradecer aí esse trabalho que vocês vêm fazendo pelo futebol amador, né? Sempre dá um incentivo a mais, a gente saber que vai ser transmitido. Então, queria agradecer aí também o pessoal que tem me assistido, o quarteto dos Amaral, igual a gente costuma falar, né? Que são os meus irmãos que sempre estão me apoiando. É o Daniel, Dariel e o Gabriel Amaral. E o Lucas, né? Que sou eu que tô jogando. Então, queria mandar um abraço pra todos eles que sempre estão na torcida, sempre estão apoiando a gente aí. Show de bola. Valeu, Lucas. Destaque da equipe do Esquadrão é com você, Pereira. Garotinho. Opa, estamos aqui com o Kanak. Hoje foi uma. A gente fez uma votação e uma homenagem, né? O Kanak é um parceiro, é grupeiro. Ele, o pessoal do Santa Universidade tem um carinho gigantesco por ele. A gente poderia votar destaque do jogo aí, todos os atletas pela garra, pelo um dia aí chuvoso, tudo, enfim. A gente vendo todos os feras correndo, a Orelha, Kanak, enfim, o próprio Fux, todo o pessoal que conhece aí, o Shed, todo o Rodrigo, enfim, todo o elenco do Santa que a gente conhece. E o Kanak aí a gente viu aí, está hoje no sétimo dia do falecimento da sua mãe. E a gente quis entregar esse troféu, fazer uma singela homenagem ao Kanak, entregar para ele em nome de todo o grupo do Santa. É um pedido dos atletas, dos amigos aí do elenco do Santa. Entrega, faz uma homenagem hoje pro nosso amigo Kanak. Com certeza, se eu tô no lugar dele, ele também mandaria entregar o troféu para mim. Então, o grupo tá mandando entregar para você, não é o Pereira, não é o Adriano, não é quem tá entregando para você esse troféu aqui, é o Brucutu e todos os meus companheiros de clube ali, que são teus irmãozão, teus parceiros. Então, entrega com carinho aqui um troféu. Dos nossos apoios da Daman, da Vita Forte, da Celsc, da Sport Mega e da Zaz. Entrega da mão do Pereira aqui pro Kanak e fico muito feliz de poder entregar para você. Meu sentimento mais uma vez, Deus te abençoe, meu garotinho. Tudo de bom para você. Valeu, sucesso. Só quero agradecer aí ao Brucutu e à família do Santo Felicidade por essa homenagem. Eu dedico isso daqui para minha mãe e para toda essa família maravilhosa que a gente tem aqui do Santo Felicidade. Obrigado aí a todos vocês aí. Show de bola, vejo ele emocionado ali. A gente também sobe, chora junto aqui, né? Então, mas Deus abençoe, Deus sabe o que é melhor para cada um, pra gente passar por isso. Então, beleza. Fabrício, a transmissão é com você, Fabrício. Eu agradeço então aí a todos que nos acompanharam nessa transmissão, a quarta rodada pela Copa Curitiba Série B. Eu me despeço daqui. E peço para que continuem se cuidando, porque a pandemia, infelizmente, ainda não acabou. Fiquem com Deus, uma ótima semana e até a próxima, se Deus permitir. Show de bola. Adriano, obrigado pelos trabalhos ali, Adriano. Seus cumprimentos finais, hein, Adriano? Valeu, Pereira. Valeu, Fabrício, seu Carlos, assessora. Está aqui o que estava nos acompanhando aí, o do Balboa lá. Seu Igor? Igor Balboa. Então, parabéns aí. Valeu pelo prestígio e a galera que também nos prestigiaram ao vivo através da resenha com o Pereira, esse jogão de bola que a gente viu aí, né, um jogo muito equilibrado, onde a equipe do Esquadrão saiu atrás do resultado, buscou o resultado de empate no segundo tempo, teve a oportunidade de virar num pênalti, né, marcado, e a equipe perdeu através do seu atleta, atacante Rafael, que não foi o dia dele, como eu falei na transmissão, né, era difícil errar pênalti, mas hoje ele errou. Segue tudo igual, um a um, um ponto para cada um. Tá de bom tamanho. Até a próxima, rapaziada. Show de bola, Adriano. Obrigado pelo trabalho no gramado. Adriano fez um trabalho fantástico. Obrigado também às imagens do Carlos Assessor. Umas imagens
fantástico. Obrigado também pelo apoio do Igor Balboa. E obrigado também pelo trabalho do nosso amigo resenheiro de plantão, Fabrício Carvalho. Ele que conduziu esta partida final, Esquadrão da 1, da Bola 1, Santa Brigida. E também um abraço a todos, fiquem com Deus. E até a semana que vem, se Deus quiser.